Olá pessoal, tudo bem? Boa noite, boa tarde, bom dia, dependendo da hora que você estiver assistindo esse episódio de hoje, o episódio 28, com o meu amigo aqui, Paulo César Norões, amigo de longas datas aí. Vamos conversar aí um pouco aí, bater um papo, conhecer a trajetória dele, né? Uma pessoa que eu tive o prazer, né, de levar para Alemanha, né, pela AGE, quando eu fui presidente da AGE, e já tivemos convidados aqui que participaram também dessa missão, Marcelo Paes, né, bem bacana e é uma história bacana para a gente contar aqui do Paulo César Noronha e da família, né, que tem tudo a ver com o jornalismo, tem uma ligação muito grande com o jornalismo. E para começar, antes de passar a palavra aqui para ele, os velhos recados de sempre, pessoal. Por favor, se inscrevam no canal para ajudar o nosso canal, né? Dê o like aí, deixem um like de vocês. Tudo isso aí não custa nada. Ative o sininho para vocês receberem as notificações. Só encaminhar também aí nessa seta aí de compartilhar que tem no YouTube para os grupos, amigos de vocês, tá bom? Nos sigam também no Spotify, todo dia seguinte ao nosso podcast, os episódios ficam disponíveis no Spotify, para quem quiser baixar no Spotify e seguir por lá, né, ouvir quando estiver viajando, então uma boa oportunidade também, tá? E quem tiver interesse em ajudar, em colaborar com o canal, com o Dê Valor Podcast, aí na tela de vocês tem um QR Code para doação. Qualquer doação será muito bem-vinda. E na descrição do canal tem um Pix, né? Para quem quiser, também pode ser feito o Pix lá por esse e-mail que tem na descrição do canal, tá bom? E queria aqui começar agradecendo os nossos patrocinadores, tá? Amarelo Saúde Mental, o Café Vitória, a CH Consultores, tá? O apoio institucional do sistema FETRANS, o programa Despoluir, e os nossos apoiadores, a Inove Comunicação, nossa agência aqui de publicidade, que nos ajuda nas redes sociais e nas artes, a Inova Contabilidade, a Aga Produções, certo? Do meu amigo Adriano, um abraço para todos, um obrigado. E lembrando, né, que aqui o Dei Valor Podcast é uma produção, né, da Dei Valor Produções e qual é mais assessoria em eventos aí do meu amigo Leonardo. E agradecer aqui as pessoas que fazem também parte aqui do nosso podcast, que ajudam o podcast ir ao ar, que é o Valclides, a Tice, o Efraim e o Leonardo, tá? Então, registrar aqui os nossos agradecimentos aqui a todos eles. E lembrando novamente, pessoal, se inscrevam no canal e deixem um like para nos ajudar aí com o algoritmo do YouTube, né? E amigo Paulo César Noronha, muito bem-vindo, PC. Seja muito bem-vindo. Rapaz, esse podcast aqui promete ser um de 8 horas, viu? Porque papo não vai faltar, não, né? Eu quero dormir hoje, né? Pelo amor de Deus. É, não, você dorme, chegar virado qualquer coisa. Ah, eu quero dizer que é um prazer, dei valor. Dei valor ser convidado, dei valor estar aqui com você. É, parabenizá-lo pela iniciativa do podcast. Realmente é um negócio bacana e você está fazendo bem feito, você tem uma estrutura bonita aqui, bacana. A criatividade, inclusive, na escolha do nome, dei valor, que é uma coisa bem nossa. Faz parte do nosso cearenseis, né? E nós estamos aqui para bater esse papo aqui, com muita honra, né? Até porque já fui antecedido aqui nos episódios anteriores, 27 episódios já tiveram, e com pessoas altamente qualificadas. Então, estar no hall desses entrevistados me faz muito feliz também, e principalmente sendo com você, que é um amigo, como você mesmo disse aí, de longas datas. Que bom, cara, que bom. Seja muito bem-vindo aqui. Realmente o nosso episódio 28, né? Para mim, né, Léo, pra gente aqui parece que foi ontem que começou, sabe? Mas a gente, graças a Deus aí tá crescendo, tem muitos muitos assuntos, muitos convidados para a gente trazer. Estamos passando essa ondazinha ruim aí de Covid, de gripe, né, que está atrapalhando um pouco a economia em geral, e a gente também sofre também, né? Porque É os verdade. convidados, a gente já teve convidado que pegou, né? Nessa semana mesmo tivemos dois,
Semana passada também teve um que pegou, então a gente fica nessa... Mas pelo menos a gente está sofrendo só essas consequências, leves, né? Mas tem muita gente aí que está penando, perdendo parentes, amigos, já perdeu muita gente. Já nós mesmo perdemos vários amigos. Graças a Deus eu não perdi ninguém da família, mas muitos amigos que fazem falta hoje. E pelo menos dessa vez está sendo algo que não está matando tanto, né? Como foi das outras vezes. Vamos torcer aí que a gente consiga passar por essa tormenta mais essa e daqui a pouco, quem sabe, a gente está vivendo aí a nossa vida normal, né? Que é o que todos queremos. Com certeza. Mas logo, logo estamos aí na normalidade. E a economia precisa disso, né? Todo mundo precisa disso. Então, pessoal, não esqueçam, deixem um like e se inscrevam no canal, tá? PC, vamos... Eu esqueci de dar um alô para a rapaziada, galera que está acompanhando aí. Um abraço para vocês aí, curtam bastante, mande aí os comentários também. Não escolheu muito não, né? Rapaz, coloque... Por sinal, pessoal, ao longo do bate-papo aqui, a gente vai estar interagindo aqui com o chat, tá? Então, eu estou com o chat aqui aberto aqui na minha frente, aqui no tablet. Então, quem quiser mandar pergunta, qualquer... alô aí, pode mandar aí no chat aí, que ao longo do bate-papo aqui a gente vai falando aqui, vai conversando e vai perguntando. Meu amigo, me conta aí, rapaz, tem muita coisa aí pra gente conversar, mas vamos ser redundante aqui, vamos começar do começo, né? Tá bom. Vamos começar do começo, contar um pouco aí, cara. A gente passa pelo meio e chega no fim. Aliás, o fim ainda tá distante. Cara, vamos falar um pouco aí da tua infância, né? Falar um pouco da tua família, falar um pouco onde tu nasceu, onde tu estudou, falar um pouquinho aí pra gente, chegando até o PC profissional, né? Como é que foi essa daí? Rapaz, eu sou daqui de Fortaleza, né? Nasci aqui em Fortaleza, meu pai de Barbalha, do Cariri. Eu lembrava que era uma raiz no interior. Era de Barbalha, do Cariri, ele veio para Fortaleza para estudar. E acabou conhecendo minha mãe, e desse relacionamento nasceram 6 filhos. Eu sou o segundo de uma prole de 6. Me criei sempre aqui, sempre morei em Fortaleza, tive uma infância bem bacana. Fortaleza, eu nasci em 64, em dezembro de 64. Então eu peguei minha infância ali, da segunda metade ali dos anos 60 e a década de 70. Quando Fortaleza era muito mais provinciana do que o que é hoje, né? Era uma cidade bem mais modesta, né? Em tamanho e em quantidade de pessoas, mas uma cidade bem agradável de viver, né? Fortaleza, na nossa época, tinha a vantagem de ser muito mais segura, por exemplo. Dava para andar na rua, à noite. Nós todos, né, nos orgulhávamos de ser moleques de rua, porque tínhamos essa vantagem de poder brincar na rua com os amigos da redondeza, de poder jogar futebol ali no campinho da esquina, de poder andar de bicicleta livremente pela cidade, de só entrar em casa na hora que a mãe ia lá na porta, disse, dá na hora, volta para casa, aí já ia com aquele ceroto aqui, todo suado para tomar um banho, e depois ir dormir, né, jantar e dormir. Então, tive uma infância muito boa nesse sentido, porque me diverti bastante, sempre pratiquei muitos esportes. Era uma coisa que minha mãe, principalmente, a dona Lucila, sempre cuidou de nos incentivar na prática esportiva, em atividades extraescolares, né, de diversão e de tudo. Muito novo, aí passei pelo Parque das Crianças, ali na Escolinha Alba Frota, foi onde eu iniciei minha vida escolar, né, onde fiz ali o jardim, né, de antigamente. Depois fui para o Externato Cristo Rei, que ficava ali na Igreja de Cristo Rei, aqui na Aldeota, e que foi o precursor do Colégio Santo Inácio, né? Foi. Então eu estudei lá. Tivemos convidados que estudaram lá também. Exatamente. Eu sou um inaciano, convicto, né? A boa parte da... Raiz, né? Raiz. Eu inaugurei a primeira turma que foi do Cristo Rei para o Santo Inácio, do primário, era a minha turma. Então, qual foi o ano, hein, cara? 71. 71. Já estavam lá apenas o pessoal, já estava lá o pessoal do,
das séries mais altas, do ginásio, antigamente chamava o ginásio e o científico, né? Que hoje seria... Tu lembra qual foi o ano da sede do Santo Inácio? Da sede? É. O Santo Inácio, eu acho que, eu não sei decorado, mas eu tenho a impressão que era do início dos anos 60, na área, sede nova. Ah, já tinha o Cristo Rei, como Mantém eu disse. Mantém-se os dois, né? Depois migrou. Acho que ali no começo dos anos... Ele fez, acho que fez 50 anos agora, durante a pandemia. Acho que é isso. Foi, teve. O que a gente fez lá. Exatamente. Então, ele era dos anos 60, né? Ah. Então, ele era dos anos 60. As primeiras turmas do primário, que foi a nossa, foi para aquela sede que até hoje o colégio está lá, né? E foi muito bom, porque o Colégio Santo Inácio, na verdade, era uma época em que você ainda não tinha essa educação mercantilizada que nós temos hoje, né? Hoje os colégios se profissionalizaram, os grandes colégios hoje são aqueles colégios profissionais, né? Que foram construídos dentro de uma visão de mercado, de negócio mesmo. Naquela época, os principais colégios da cidade eram aqueles colégios que tinham ligação com as instituições religiosas. Colégio de padres, colégio de freiras, para as meninas, para os homens, eram os colégios de padres. Tinha outras ligadas a outras religiões, como o Colégio Batista, que é tradicional também. Sim, sim. Tem colégio que não era necessariamente ligado a uma instituição, mas tinha um viés bem católico, que é o Cristos, que até hoje está aí, que depois, sim, se profissionalizou também. Então, assim, os colégios chamados colégios de padres é que reuniu a maior parte dos alunos da época, né? Da classe média, juntava inclusive classe média com classe alta, todo mundo já convivia. Então, você tinha o Santa Cecília, que era só feminino no começo, o Santo Inácio era só masculino, o Cearense, né? A Imaculada Conceição, o Colégio das Doroteias, era uma outra época. Então você tinha Mãe estudou no Imaculada mesmo. Minhas irmãs estudaram lá, as mais velhas, estudou lá. E no Santo Inácio a gente juntou boa parte das pessoas, aliás, de pessoas que hoje brilham na sociedade, né? E estudaram, meus contemporâneos, que até hoje nós temos grupos de nascianos que se reúnem todo ano, tem festa de congraçamento ali, de ex-alunos. Inicialmente era uma festa de turma e que foi se expandindo. Hoje a gente chama de uma festa de gerações, porque fomos juntando as turmas aí, todo mundo, basta ser inaciano, está dentro. Uhum. E é uma forma da gente manter aquela memória, né, daquele tempo e, ao mesmo tempo, tá sempre reencontrando e selando, sedimentando essas amizades que nasceram lá na infância. Então, você pega da minha época de Colégio Santo Inácio, pessoas com as quais eu convivo até hoje, que tem uma certa notoriedade. Você pega aí na área de esporte, nós tivemos o Frank e o Roberto Lopes, que foram bicampeões mundiais de vôlei de praia, os primeiros cearenses a disputar uma Olimpíada. Na Olimpíada de Atlanta, a Shelda, heptacampeã de. O Frank e o Roberto estudaram lá? Estudavam e começaram a jogar lá, a Shelda também. A Shelda estudou com meu irmão. Pronto, a Shelda era de uma geração mais jovem, não era da minha, era da classe da minha irmã, mas da minha irmã do meio, a Kika, estudava, a Shelda era da turma dela, mas a gente já convivia, elas andavam lá em casa, por conta daquelas. A gente eram muitos irmãos, então tinha gente de todas as idades que frequentava a nossa casa, e a Shelda era uma dessas. Você tinha vários atletas de futebol, porque o Santo Inácio tinha um padre lá chamado Padre Pedro Vicente, sim, que morreu, inclusive, ano passado, durante a pandemia, infelizmente foi uma das vítimas da pandemia. O Padre Pedro era apaixonado por esporte. Uhum. Então ele incentivava demais as práticas, ele criava torneios interclasses. Eu me lembro que criava o time de futsal do colégio, por exemplo, ele botava dentro de um Fusca para levar a gente para jogar nos torneios intercolegiais. Uhum. Essas coisas. Então ele era louco por esporte e ele influenciou muito a garotada da época a praticar esporte. Então você teve ali, terminou tendo ali uma base reveladora de grandes atletas do futuro. Inclusive, sim, eu já citei aqui o Franco Roberto e a Shelda, mas posso citar também aqui no futebol de salão, o Beto e o Fernando, dois grandes amigos que também se foram na pandemia, né? Foram vítimas da pandemia. Minha idade, os dois, cresci com eles, dois gêmeos. Beto Pontes e o Fernando Pontes, ambos jogadores de seleção brasileira, jogadores que disputaram
os melhores torneios brilharam. O Belfort, você tinha não só atletas, aí você vai também pegar pelo lado de dirigentes de esportes. O Belfort que virou depois empresário, né? Era o dono do Sirigado. Do restaurante Sirigado. O Belfort jogou na Espanha durante muito tempo, foi seleção brasileira. Uhum. Então você tinha uma base assim, de atletas fantásticas que brilharam não só em nível cearense, mas nacional e até internacional. Uhum. E revelou também dirigentes de clubes. Você pega lá o Evandro Leitão, que hoje é presidente da Assembleia, foi presidente do Ceará Sporting Clube, nasci ano, de uma turma, eu era colega de turma do irmão dele, o Wellington Leitão. Uhum. E o Evandro era uma turma abaixo da nossa. Também o Robson de Castro, que é o atual presidente do Ceará. O Guedes Neto, que foi presidente do Náutico. Sim, tá entendendo? O André Figueiredo, que é deputado, também foi presidente do Conselho do Ceará, ou foi conselheiro do Ceará Sporting Clube. O Maurício Guimarães, que é um dos diretores do Fortaleza, com uma folha de serviços prestados ao Fortaleza, filho do grande Manuel Guimarães, com um baluarte na história do Fortaleza, também inaciano. E outro, o Ricardo Cavalcante, presidente da FIEC. Era um inaciano, já mais velho do que eu, mas é de uma geração acima da nossa. O Humberto Cavalcante, irmão dele, que foi presidente do Ideal Clube. Sim. O Amarílio, que também é irmão dele, que é atual presidente do Ideal. Ou seja, você vai encontrar inaciano. Dr. Cabeto, era da minha turma de colégio, jogávamos junto, um excelente atleta de futsal, por dicas de passagem. Dr. Cabeto. Então, onde você se virar, aí você vai pegar o Marcos Carles, deputado, que presidente deputado da Assembleia, hoje é secretário de cidades, né, do governo do estado. Você vai pegar das famílias tradicionais, pode dos Otoshi. Todos os Otoshi estudavam lá no Santo Inácio, o David Otoshi, o Jacó Otoshi, o Silvio Otoshi, era tudo de lá, os Fujita, Carlinho Fujita, Liana, Carlinho. Todos são colegas até hoje, a gente mantém esse espírito de amizade, de união, que nasceram lá atrás. A gente tinha uma vantagem, porque a gente era colega de colégio e boa parte dos nossos pais eram amigos entre si. Então a gente, essa amizade de colégio, ela transcendia os quadrantes ali do colégio da Desbandada do Moreira. E passava, tanto que até hoje a gente está aí. Tem uns contatos. Rapaz, estou falando aí. João Milton Pimpolho, não vamos esquecer do Pimpolho, tem uns apelidos também, né? O João Milton, grande amigo, presidente do Inesp hoje, presta um serviço danado lá na frente da Assembleia, foi ele que condensou todos esses números que viraram matérias aí, ressaltando os cearenses que estão dominando aí o ITA. Ele é um grande entusiasta das Olimpíadas escolares, das Olimpíadas científicas, Olimpíadas de Matemática. Fez um livro, inclusive, agora, destacando a vida de todo esse pessoal que saiu, muitos deles, assim, de escola pública, e conseguiu ganhar a Olimpíada Escolar e, com isso, mudar a vida, né? Eu não esqueço, não podia esquecer do meu amigo João Milton. Gente muito boa. Bacana, cara. Assim, inveja de ouvir que vocês podiam ir pra rua, não tinha problema, né? Rapaz, se eu te contar... a minha geração já não pôde. Não, rapaz, se você te contar... Se eu te contar que em 71, até 71, a gente morou num apartamento lá perto do antigo aeroporto, ali na Luciano Carneiro. Sim. Bem pertinho do aeroporto. Depois nós nos mudamos ali pra uma casa, Vila União, né? Vila União, exatamente. A gente depois se mudou para uma casa ali, que na verdade era um conjunto, ainda existe, né? Que agora o da Ponta, que era onde a gente morava, virou parte de um hotelzinho que até na ladeira da Desbarra do Moreira, já chegando perto do Náutico. Sim. Então você tinha ali o chamava Edifício Valéria. Na verdade era um conjugado assim de cinco ou seis duplex, uma vilinha que entrava assim, e nós morávamos na da esquina. Desembargador Moreira, se eu te contar, eu descia, junto com a molecada da época, ali, a gente descia a Desembargador Moreira de carrinho de rolimã. Ali naquela... Rapaz. Meu amigo. Desembargador Moreira. Caraca. A gente descia de carrinho de rolimã. Minha mãe ficava com os cabelos arrepiados. Porque tinha ônibus já naquela... Só que o trânsito era muito mais tranquilo. Quase não dava carro, pra fazer não isso. Não existia tanto prédio ali no meio. Cara, não tinha tanto prédio. Era uma prédio muito, três andares. Casa, né? Naquela... poucos prédios altos. Tinha prédios...
Talvez algum ou outro que estavam construindo ali pela beira-mar, mas a maior parte ali era casa, casas boas. Casa, é. Tinha muitas casas boas, não só mansões, tinha mansões, mas também tinham casas de muita classe média lá. Era um bairro maravilhoso ali, aquele, era o Meireles já. Né? É, que migrou ali da Avenida da Universidade para lá, né? Pessoal ali... Andávamos de bicicleta para todo canto ali. Era genial, cara. Era Na minha ia para praia ali, para praia dois quarteirões, os clubes todos perto ali na Náutica, o bebê. Ideal, era perto também. Então era maravilhoso. Minha geração, a gente já levou, foi muita carreira de ladrão, viu? É doido. Eu comprei uma bicicleta para minha filha, rapaz. A minha filha enjoou logo da bicicleta porque só podia andar dentro do prédio. Porque se saísse do prédio, tomavam. É. Aí perde a graça. Eu até andei de bicicleta muito na rua, né? A minha filha é bem 14... mais nova que tu. Não. 14 anos de idade, sei lá, 14 anos de idade ia para inglês, né, de bicicleta, ia para, sei lá, algum esporte, fazer clube do vôlei, não sei, alguma coisa, a gente ia de bicicleta, ia para casa dos primos, jogar bola, alguma coisa. E de vez em quando aparecia um cara querendo ser sócio da bicicleta, é, né? É, de lascar, né? Aí a gente pedalava rápido para fugir. Naquela época já tinha muita... Tô falando aí década de 90, né? Já esse é o começo menino, da década de 90. Você é um menino. Começo da década de 90. 90. A nossa diferença é um pouquinho. Quase, quase 20 anos. Por aí. É. Por aí. Não, é porque eu sou de 81, então... Não, é bem, quase 20 anos é forçação. Calma. Calma que eu sou de 64, mas eu sou de dezembro. A minha turma era de 65. Eu sou de 90, de 81. Mas, cara, mas assim... E aí tu foi... Do Santo Inácio, tu levou... Pô, do Santo Inácio, eu fui em algumas festas de ex-aluno, né? Tinha realmente as festas lá. Depois, não sei se teve e continuou tendo. Só parou por causa da pandemia. E mesmo assim, a gente teve... Era em outubro, se eu não me engano, né? Era mais ou menos, geralmente, no segundo semestre. Depois tinha, às vezes, depois inventaram uma... Que tem um grande festeiro, que é o organizador disso tudo, chamado o Francisco Belo, vulgo Pirulho, que é uma das figuras mais emblemáticas lá do Santo Inácio. Uma figuraça mesmo... na época de colégio, danado pra caramba, era o terror dos padres lá, dos professores, mas que por curiosidade virou o cara mais agregador da comunidade inaciana, no pós-colégio, né? Foi quem inventou essa festa, e essa festa já tem aí, acho que uns 20 e tantos anos, eu esqueci até quantos anos, mas começou ali pelos anos 90 ainda. Cara, e aquele campão de areia fazendo, era bom demais. Rapaz, se eu te contar, tinha aquele campo de areia onde tem o fast food ali, né? Onde tinha um estacionamento. E a imprensa. Food né? Square, né? Food uma, Square. Press fat, uma coisa assim. Food Square. O fast food da imprensa, que chama lá. Aí, ali era um campão de areia, areia mesmo, areia... É. Tipo areia de praia, né? E você, quando eu passei pro ginásio, chamado ginásio, assim, ali, quinta série, aí eu passei para de tarde, porque só tinha tarde. E aí eu já morava lá na Água Fria, ali perto da Unifor. Era interior naquela época, ninguém morava pro lado de lá, só a gente, meu. E aí eu me lembro que eu ia pro colégio, a aula começava uma hora, eu ia mais cedo. E, cara, a gente era tão verminoso por bola, por jogar bola, e a gente chegava assim no colégio, tipo, meio-dia, a jogar futebol naquele campão. O campão que a gente chamava o Poeirão, né? É, Poeirão. Cara, era uma loucura. Jogava bola, a gente juntava mais um bocado de gente que chegava cedo, também no verme. De uns que tinham saído e não tinham ido embora. Ainda. Tinha uma galera da manhã que ficava para jogar também. E eu sei que era um problema sério, porque a gente entrava na aula. A milanesa, bem, né? Imagina, todo suado, cheio de areia, meu amigo, não tinha como. Entrava a milanesa na classe, né? E só começou a acabar quando a gente vai ficando adolescente, porque a gente começou a entender que as meninas se afastavam da gente. Disse, mas também, tudo melado, cheio de areia, aquele colar de ceroto, aquele cor. Aí a gente começou a deixar a bola de lado, deixar a bola para depois, porque as meninas começaram a ganhar a nossa atenção, né? Trocou a bola pelas meninas. É uma boa troca. Depois a gente conciliou, né? O momento da bola e o momento das meninas. Mas é uma coisa engraçada que a bola nunca saiu da sua vida, não, né? Não. Até porque eu te disse antes aqui que a gente sempre teve essa coisa de praticar esportes, né? Seja no colégio, que tinha esse viés, né, forte por causa do Padre Pedro, principalmente, e porque também a gente ia, desde cedo, a mamãe matriculava a gente, vai para natação, para aprender a nadar e tal. Aí eu fiz natação. Eu joguei basquete lá na BB, de miúdos, né? Uhum.
Aí jogava o que eu gostava mais. Eu jogava um pouquinho de vôlei, mas não me adaptei bem. Não era um esporte que eu jogava tão bem. Mas o que eu gostava mesmo era jogar futsal. Aí eu joguei futsal muito tempo lá na BB e no colégio. Né? Então, essa vivência foi ótima. Porque, como eu te disse, vários colegas do colégio, da minha geração, viraram depois atletas profissionais, né? do futebol, do futsal, do vôlei. Né? E aí, curiosamente, quando eu viro repórter de televisão, quando eu começo a trabalhar na Verdes Mares, mais precisamente no Globo Esporte, muitos dos meus personagens eram meus colegas de colégio. Gente com quem eu convivia desde sempre. Então, só que em vez de eu ir jogar bola com ele, agora eu ia com o microfone. Eu era o responsável por reportar os feitos deles. Isso foi muito bacana, porque foi uma transição assim, bem, bem interessante. Eu já gostava, por formação, já gostava de esporte. Sempre fui apaixonado por futebol, desde criancinha. Jogava futebol de botão. Você conheceu o futebol de botão, né? Você não é tão novo assim, não. Não, pô. E era obrigatório. Nesse tempo não tinha o FIFA aí, esse jogo de videogame. A gente jogava, era futebol de botão, né? Com os botõezinhos, tá, era bom demais. Tinha um campo, que era um chamado Estrelão, cara, da Estrela, um Estrelão. E era apaixonado, era assinante da revista Placar, eu tinha Placar desde o começo ali. Também fui. A Placar tinha toda semana, vinha com um pôster central, que era um dos... Ou era um time de futebol, ou um atleta que tivesse em evidência lá, Rivelino, Ademir da Guia, enfim, aqueles grandes atletas dos anos 70, Pelé, naturalmente, Zico começando, Roberto Dinamite, essa turma toda. E toda semana vinha esse pôster central. E tinha uma sala lá em casa que era, na verdade, não era uma sala, era um hall antes do banheiro, que só tinha aqueles gavetórios, né? Como chama aquele gaveta, aquelas coisas, três gavetas, tem um nomezinho, que eu esqueci agora. Enfim, era o lugar onde ficava aquele negócio cômoda, de gaveta. Era uma cômoda, pronto. Tinha uma cômoda lá onde guardava as toalhas, aquela coisa toda. E tinha aquele espaço todinho. Então eu comecei a ligar, aqui vai ser a sala dos esportes. E eu pregava aqueles pôsteres todos ali. Eu fiz uma sala totalmente cheia de ídolos do futebol, principalmente do futebol. Mas tinha e o doutor Edmar deixou? Deixou, porque era lá, era no hall do banheiro, ninguém ia para lá. Era só era um ambiente de dentro interno. De casa. O papai nem ligava, dava uma banha aqui. Eu preguei tudo e fiz aqui, a sala dos esportes. Deixa pra lá, era a nossa diversão, meus irmãos também gostavam. Então eu tinha essa paixão pelo esporte. Então quando eu viro jornalista, eu fui pro esporte. Era uma coisa que eu gostava de fazer. Falando nisso, cara, perguntar aqui pra ti. Teus irmãos eu conheço, o Caco e a Clice, né? Que a Clice foi... Eu só conheço uma parte da tropa. Pois é, a Clice foi contemporânea do meu irmão. Estudou no Santo Inácio na época do meu irmão. É o teu irmão, para ela lá embora, se ela estiver assistindo. Não, o Carlos Eugênio. Eu acho que ela sabe. Ela sabe quem é. E conheço também o Caco. Mas me fala aí, teus irmãos. Quem... Tem a Cláudia, que é a mais velha. A Cláudia. Né? Aí tenho eu. Depois tem o Edmar Júnior, que era conhecido como Bulldog na juventude ali. Ele jogava futsal. Nem perguntar por quê. Imagina. um dos fundadores do Fortal também participou ali junto com a molecada lá no negócio do Fortal. Depois teve um acidente, ficou com algumas limitações, mas tem uma vida bem feliz com todos nós lá. Uhum. Aí depois do Júnior tem a Kika, que mora em São Paulo, casada, mãe de dois filhos, inclusive minha afilhada, Mila, que hoje está fazendo um curso universitário lá na França. E depois da Kika vem o Caco, é Carlos Eduardo, na verdade. A Kika é Cristina, porque todo mundo tem apelido. A Kika é Cristina, o Caco é Carlos Eduardo. O Caco é o penúltimo e depois a Clice, que é a caçula. São seis. Três casais, como o papai gostava de dizer, para não impressionar. Você tem quantos filhos? Três casais. Para não impressionar. Para não assustar. Seis filhos, né? Baixinho era invocado, né? O pai é uma figura, teu pai era uma figura. Gente boa. E me diz uma coisa, e todo mundo foi pro... Quem é que... Aliás, todo mundo não. Quantos aí foram pro jornalismo? Só eu. Só tu. E um sobrinho meu. Sobrinho meu, filho da Cláudia, que é o neto mais velho, também é jornalista. Quem é? Como é o nome dele? Thiago. Thiago Morões.
Que mora lá, né? É, não, é, mora, não, mora aqui, Cláudia. Cláudia, é, mora aqui, Cláudia, mora mais velha. Mais velha. E me diz uma coisa, como é que foi, cara? Assim, pô, teu pai é uma grande referência já há muitos anos, né? Então, como é que foi crescer sendo filho do Eldimar Noronhas? Então... Isso foi espetacular, porque... Primeiro porque eu era muito ligado nele, assim, né? Desde pequeno eu sempre gostei das atividades dele, né? Eu me lembro que eu chegava, às vezes, mês de férias, a mamãe botava a meninada toda dentro do carro, os filhos, mais alguns primos agregados que estavam por ali, estavam passando férias aqui, alguma coisa, estava tudo dentro do carro, perdão, ia para a praia, e eu ia com o papai para a TV. Adorava, era curioso, eu gostava, né? Eu gostava do mundo que o papai vivia. O papai era como jornalista político, interessava, gostava muito de política também. Então, eu me lembro que o meu aniversário de 10 anos, eu só convidei políticos e gente grande, né? Eu disse, mamãe, você não vai convidar seus amiguinhos, colegas, não? Eu disse, não, estou convidando meus amigos. Ah, o Mauro Benevides. Ai, o Iranildo Pereira, era só figuras que... Que iam na sala do teu pai. É, que eu conhecia tudinho, porque o papai frequentava de A a Z da política, né? E era frequentado, porque as pessoas iam muito lá falar com ele. E como eu andava muito com ele, eu virava meio que mascote dessa turma toda. E eu me lembro que a campanha de 74, que eu era menino, foi a primeira campanha que eu me lembro, assim, de campanha política. Né? E eu achava o máximo aquele negócio de distribuir santinhos e tal. E como os amigos do papai, que eram políticos, eles gostavam muito de brincar comigo, mandavam eu fazer discurso e tal, essas coisas todas. E aí eu era o mini cabo eleitoral deles. Eu distribuía santinho deles para as crianças. Era uma brincadeira, para mim era uma brincadeira. Mas era uma convivência ali que ia se fazendo, né? Calma aí, Efraim, dá uma pesquisada aí, porque tu vai encontrar Paulo César Noronhas, candidato a vereador de Fortaleza. Oh, aí já foi bem mais rápido. Em 88? Fruto disso. 88. Tu vê se tu encontra essa arte aí pra gente jogar pro pessoal. Foi em 88. Aí já foi fruto, porque assim, eu nasci no ano que houve o golpe militar, né? A revolução lá. Então, meu crescimento se dá ali, principalmente nos anos 70. Sim. Era anos que você tinha o regime militar, você tinha uma tentativa de ter a volta da democracia, já sempre permeou aqueles anos. E era uma coisa, assim, não era uma democracia plena, mas existia alguma coisa assim. Os anos mais duros, que foram o final dos anos 60, já tinham passado ali o início dos 70, quando eu tomo essa consciência, quando você chega em 74, por exemplo, o Mauro Benevides era um candidato do MDB. E ele termina ganhando a eleição para senador. Foi talvez o único senador aqui no Nordeste que não era da Arena, que era o partido que dava sustentação ao governo militar no Congresso, né? Então ele era a oposição, embora tenha tido... a eleição dele também teve a ver com uma desavença entre as forças da situação aqui, do Arena, o Vigílio Távora, meio que brigou com ele. Brigou com o Edilson Távora, que era um candidato que, embora fosse parente, ele não apoiou, e meio que veladamente apoiou o Mauro Benevides também. Mas foi uma campanha bonita, que eu me apaixonei por campanha política a partir dali, que tinha música, tinha carreata, tinha não sei o quê. E eu vendo aquilo ali tudo, eu achava o mal barato, né? Na época do Aonde o Mauro vai, o povo vai atrás. Essa música que pegou, que era baseada numa música de sucesso na época. Então eu comecei a me entrosar com o mundo político a partir daí, e ao mesmo tempo com o esporte, por conta da minha paixão pelo esporte, pelo futebol, pela prática do esporte também, pelo conhecimento, porque eu lia muito, então eu agarrava muita informação. Uhum. E aí, quando veio os anos 80, os anos 80 ele começa a recrudescer ainda mais esse desejo de democracia. Tem a anistia, né, que traz de volta todos aqueles personagens que tinham sido exilados, né, a volta Leonel Brizola, o Irmão do Enfio, que era o Betinho, que é o famoso da música A Volta do Irmão do Enfio, né, que finalmente ele volta. E outros personagens que
que estavam fora exilados, né, eles voltam e aquela coisa vai crescendo, né? Já estava em curso uma transição de volta do regime militar para a democracia. Então veio a partir daí, aí veio a eleição de 82, volta a ter eleição para governador, que não tinha, era durante o regime militar praticamente todo. O governador era escolhido pelo presidente da República, o prefeito da capital também. Que era chamado prefeito. Você só tinha eleição para vereador, para prefeito das cidades fora as capitais, e deputado estadual, federal, senador, sendo que uma vaga de senador era biônica, ou seja, era escolhido também pelo governo federal. Então você tem ali no início dos anos 80 uma campanha crescente pela volta da democracia. E que juntou, naturalmente, todas as forças que queriam, né? Toda, aí não tinha o partido A ou o partido B, era democracia ou não democracia. Uhum. Então você junta, todo mundo mais ou menos se junta nessa luta. E eu adolescendo nesse período, então eu assisti ali a volta das eleições de 82, de governador, que já deu um gás danado. Aí, na sequência, você tem em 84 ali a Direta Já, a campanha das Diretas Já, que mobilizou o país inteiro, as multidões reunidas, não lembro, no Anembi, lá no Rio de Janeiro também, 1 milhão de pessoas na rua, era uma festa fantástica. Aí juntava artistas, todas as grandes personalidades, cantores. Era uma festa popular, isso foi dominando o país. E eu cresci dentro disso. Uhum. Você, o jovem, naturalmente... Se empolgou. Ele... É, porque o jovem, pela própria natureza da juventude, a gente quer mudar o mundo. É. Né? A gente acha que vai, muda tudo. Vai mudar o mundo, você quer participar disso. Ainda mais crescendo naquele ambiente. Então, certo. Eu tinha um gosto pela política muito grande. Só que eu era um gosto... Eu era também, ao mesmo tempo, um sonhador. Eu não tinha nenhuma base. Mas por essa proximidade, eu me lembro que depois aí teve a eleição do Tancredo Neves e tal, aí já veio a eleição aqui no Ceará, já teve a eleição do Tasso, que foi uma movimento, né? Mesmo antes, porque o Gonzaga Mota, que era o governador, o último governador ainda eleito pela... Não era mais Arena, era PDS, que era a Arena. O Gonzaga Mota, ele é eleito ali com o apoio dos coronéis, mas ele rompe com os coronéis para participar dessa campanha pela democratização. Ele foi o primeiro governador do PDS, digamos assim, a romper e apoiar as Diretas Já. E depois foi o primeiro governador a aderir ao Tancredo Neves, depois na campanha pelo Colégio Eleitoral. Então ele colocou o Gonzaga Mota a partir daquela... E, claro, outros nomes, eu digo ele porque ele era o governador. Ele colocou o Ceará, a política do Ceará, dentro dessa discussão nacional. Ah, então isso ajuda a mobilizar. E aí você tem a eleição de 86, vencida pelo Tasso, que era, embora era um candidato de situação, uhum. porque o governador era o Gonzaga Mota, e o Gonzaga Mota apoiou o Tasso. Né? Era o concorrente dele, hein, doutor? Era o Paulo Lustosa era senador, não, era o Adalto Bezerra, que era o vice-governador do Gonzaga Mota. O Adalto era o candidato do PDS, né, de toda a estrutura que apoiava o regime militar até então, e o Tasso Gereissati. Aliás, já quando nessa campanha já não tinha mais o governo militar, porque a eleição do Tancredo foi em 85. Né, ele morre, mas o Sarney, que assume ali, já não era mais governo militar, em 15 de março de 86. Então, foi a primeira eleição já na democracia plena, uhum. a eleição do Tasso Gereissati. Oi? 15.622. Então, olha aí. Olha aí, ó. Fui candidato em 88. Em 88. Direitos sociais, direitos dos jovens. Pois não é, rapaz? Graças a Deus o público teve juízo e não me botou na Câmara, porque minha vida certamente seria completamente diferente. Eu gosto tanto da minha vida como ela foi, que eu acho que o público me ajudou, não me elegeu. Aí nessa época eu também era só um jovem sonhador. No... 24 anos de idade aí, né? 23, porque eu só faço aniversário em dezembro, então 23 anos. Foi bom, mas eu me diverti nessa campanha, viu? Foi. Me diverti bastante. A campanha tinha showmício naquela época. Foi a campanha que o Ciro Gomes foi eleito prefeito de Fortaleza. Exato. E era do PMDB.
O candidato do PDT era o Edson Silva. O Edson Silva, apresentador, radialista. Apresentador e tal, foi deputado federal depois. É. Foi uma eleição bem animada, bem disputada. O Ciro ganhou por 5 mil votos. Uma coisa de louco. Uma eleição bem apertada. Eu me lembro que na apuração, o Edson chegou a estar na frente da apuração. Aí vieram o Sérgio Machado, que era o coordenador da campanha, que dizia assim: nós vamos ganhar a eleição com os votos ali do Conjunto do Ceará. Deixa abrir as urnas lá. E era uma das últimas a serem abertas lá do Conjunto do Ceará. E realmente, quando abriram as urnas do Conjunto do Ceará. Porque fez algum trabalho lá. O Tasso tinha feito um bocado de coisa lá no Conjunto do Ceará e de fato eles tinham. Mas foi bem animado, foi uma experiência que eu tive, que eu gostei bastante. Gostei dessa coisa de ser candidato e tal, mas Deus sabe o que faz, né, meu amigo? O povo negócio. Melhor ter ido pro jornalismo mesmo. Rapaz, a minha vida foi. Tu já fazia, boa. Né? Já tinha começado em rádio, mas era uma coisa meio incipiente, porque nessa época eu trabalhava. Já comecei a trabalhar muito cedo também. Então eu trabalhava na Coelce nessa época. Então, o rádio. Em que área lá na Coelce? Na Relações Públicas, na Assessoria de Relações Públicas. Então o rádio eu fazia mais como por diletantismo, eu gostava, porque era uma coisa que eu gostava e tal, mas mas eu fazia ali o esporte, me chamava, o Farias me chamava, eu fazia reportagem às vezes e tal. Mas aí veio a campanha, fiz a campanha, quando não deu certo, aí eu digo, não, agora foi quando o Marcos Nunes, que era o diretor de jornalismo da Verdes Mares, um dia eu cheguei para ele e disse, rapaz, Marcos, deixa eu ter tanta vontade de fazer um teste de apresentador, assim, de programa de esporte, assim. Aí ele olhou para mim e disse assim, eu falei, foi muito com ele, assim, eu falava com ele. Aí ele um dia ele chegou e disse, rapaz, você não tem que ser apresentador, acho que você tem que fazer de repórter. E aí me ofereceu um estágio, e nesse estágio, eu fui fazer esse estágio, trabalhando com... Tinha dois repórteres no esporte, era o Carlos Silva, hoje trabalha mais na área política e participa comigo de um programa de debate lá na TV Assembleia. Ah, sei quem é, o Carlos Silva. E o Tony Nunes. O Tony Nunes era os dois repórteres do esporte. Eu saía com eles para fazer matéria. Aí eles saíam com duas, três pautas. Dizendo, não, faz essa aqui. Aí eu pegava. Geralmente era a pior pauta, cara. Claro. Mas era para mim era ótimo. Porque aí eu fazia, era uma chance de fazer essa reportagem. E aí... E o teu pai, o que achou dessa aventura papai, aí? O papai... Ele, deu maior valor do teu pedido. Não, ele, pelo contrário, o papai queria que eu fosse advogado ou qualquer coisa. Ele não queria, não incentivava não. Mas ele também tinha uma coisa que eu achava muito bacana. Ele não dizia para mim, mas ele dizia para amigos dele que me diziam. Né? Ele dizia que ele dizia assim, se eu não apoio, mas eu não tenho o direito de atrapalhar. Eu não posso proibir. Aí, e com isso eu fui, aí eu também tinha esse desafio, porque eu tinha que provar que tinha competência, porque... Senão iam dizer que só que é filho do Edmar Noronha. Já diziam, imagina. É. Tanto que eu fui colocando algumas metas para poder... Sabe? Primeiro que eu procurei ir para o esporte por conta disso também. Ele, vai para a política e tal. Eu disse, cara, já sou filho do Edmar Noronha. Ainda vou para a área dele. E ele gostou de ter sido candidato? Político? Também da mesma forma, não incentivou, mas também não atrapalhou. Até subiu no palanque e fez um discurso uma vez pedindo voto. Foi mesmo? Foi. E tinha uma coisa, o papai tinha uma coisa muito. O papai era muito ético, né? Mas, vou lhe dar um exemplo de ética do papai. Eu fui candidato em 88, o papai tinha a coluna política mais linda do estado do Ceará. E ele nunca me citou na coluna. E ele disse, eu não vou lhe citar. Porque se eu lhe citar, é coisa de pai para filho. Então um elogio meu não vale nada. Para o público externo, porque todo mundo vai dizer, está elogiando porque é um filho. Com certeza. Então, se você quer ser elogiado, faça bonito para os outros lhe elogiarem. Eu lhe elogiar, aí ele me elogiava para os outros, para os amigos dele, que aí os amigos dele, papai, teu pai chega para mim e fala, está vibrando e tal. Era quando eu sabia que o papai estava vibrando. Era o teu termômetro. Era o meu termômetro, eram os amigos dele. Chegavam para mim e comentavam, rapaz, teu pai vibrou tanto ali, que tu fez uma matéria assim, assado, tu fez um negócio para a Globo. Era a forma que eu tinha de... É claro que aí depois os anos foram passando, eu fui galgando outros espaços, essa coisa da Globo foi muito importante, porque era uma
uma coisa que não era da alçada dele. Uhum. Então foi uma coisa que eu briguei muito, foi para ter uma oportunidade de fazer matéria para a Globo. Porque, primeiro porque quando eu era o repórter do esporte, quando chegava, eu fazia o dia a dia, ia todo dia no Ceará, no Fortaleza, no Ferroviário, aquela coisa toda, fazia para a matéria do Clube do Esporte. E quando chegava uma matéria mais importante que a Globo queria que fizesse para botar no Esporte Nacional, no Globo Esporte Nacional, ou no Esporte Espetacular, alguma coisa, aí botava um repórter que não era do esporte, um repórter que já era mais conhecido e tal. E aquilo me doía, eu digo, pô, eu como a carne de pescoço aqui a semana toda, nem que eu chego na hora do filé mignon, aí boto outro, aí eu ficava no pé do Marcos Nunes, que era o diretor de jornalismo. Aí o Marcos dizia, rapaz, se acalma, sua hora vai chegar, se acalma. Aí uma vez, uma hora, sabe por que ele chegou? Teve um dia que ele chegou para mim, aí disse, rapaz, você sabe o que? A porta aqui, sabe o que é o que acontece? E esse negócio de era aqui, não adianta, aqui você... Mais que todo mundo seja seu amigo, no fundo, todo mundo acha que você é diretor. É. Então é o seguinte, você quer, se você quiser, eu lhe arranjo um estágio na Globo. E aí você vai para lá e lá é com você. Lá não tem Edmar Noronha. Uhum. Era de outra área lá, né? Com a relação com a Globo dele era com programação. Você vai lá e aí é com você mesmo, que se garanta. Aí você topa? Eu digo, topa. Uma sexta-feira. Eu digo, quando é? Aí você viaja domingo. Depois da manhã. Que ano foi isso? 91. Rapaz, eu digo, rapaz, eu vou. E o Paulo Marra tinha um problema. Eu tinha acabado de casar. Minha mulher estava grávida. Que era repórter, eu conheci dentro da redação, a Simone. A mulher grávida, era em novembro isso. Essa novembro ali, aí eu digo. Olha aí. Aí o papai. Foi demais. Grande figura. Aí eu peguei e disse, Marcos, eu vou. Aí cheguei para a Simone e disse, é o seguinte, ela grávida, o buchão, o tamanho do mundo. Eu disse, é o seguinte, tu vai ter que voltar para casa dos teus pais. Era como assim? Pô, tu me tirou da cadeira e está me devolvendo. Aí, não, entenda. Porque é o seguinte, eu vou pro Rio, vou passar 15 dias lá fazendo um estágio na Globo. E como a gente estava morando num apartamento lá na Praia do Futuro, lá do fim da Praia do Futuro, perto ali do Itaparicá, por ali, sabe? Aí eu digo, não, é muito ruim você ficar sozinho nesse apartamento, grávida e tudo. Então, vá para casa dos seus pais, 15 dias você fica lá, você vai trabalhar todo dia, volta, tá perto. Aí, não, tá certo, aí foi. E eu fui embora, peguei o avião e fui para o Rio de Janeiro. Aí, rapaz, eu cheguei lá, me apresentei, disse, eu sou o Paulo César, lá da Verdes Mar e tal. Pessoal que... Aí eu dei uma sorte danada. Por quê? Porque quando eu cheguei lá, um repórter do time principal deles tinha entrado de férias. E eles tinham contratado uma meninazinha novinha para tirar as férias dele. Só que a menina era meia verdinha, ainda era muito jovem, ainda não tinha traquejo para matérias mais futebol, por exemplo, essa coisa do corre-corre, do futebol e tal, tal. Aí eu comecei a pegar a pauta boa. Esse é o primeiro dia que eu já fui fazer uma pauta lá no Flamengo. Aí gostaram da matéria, aí comecei essa coisa. Todo dia eu fazia pauta e eu comecei. Eu digo, eu tenho que aproveitar muito essa estadia aqui. Então eu ia para a Globo de manhã e passava o dia lá. Qual é o meu horário amanhã? Eu disse, não, você vem de manhã, tem uma pauta às 10 horas, chega aqui às 9. Eu, tá bom, 8 horas eu estava lá. Aí fazia, saía para fazer a pauta, voltava, decupava, fazia o texto, gravava, entregava. Aí pegava a galera do esporte da Velico, ia almoçar por ali, por perto mesmo, ia almoçar com eles para travar relacionamento, conhecer as pessoas. Aí, à tarde, os caras diziam, ah, pode ir, agora está liberado. Eu disse, não, mas não vou embora não. Aí pegava, tinha ali o Marcos Uchoa, no Marcos, esses... E tudo era ainda... Estavam começando ali, tavam, né? Começando, já estavam num estágio acima. Tinha no Marcos ali na Copa de 90, eu acho que ele já estava. É, 90, mas esse era 91. Então eles eram, mais ou menos, eles entraram em 87, por 86, uhum. 87. Então eram uns repórteres que já tinham, já cobriam Seleção Brasileira, já faziam grandes matérias e tal. E com os quais eu travei relacionamento ali. Eu disse, pô, eu tenho que sair com esses caras para saber... Como é que é? Então, quando eu estava no meu horário de folga, em vez de passear pela praia, no Rio, eu disse, Marcos Uchoa, tu vai para onde hoje? Não, vou fazer essa pauta aqui. Como eu dei também, que eu queria ver o cara trabalhando.
como é que ele agia, como é que ele fazia e tal. O Tino Marcos, a mesma coisa, pegava com um, com o outro. Então, eu ocupava meu tempo. E quando eu não estava fazendo isso, eu ia pro conhecer as coisas da Globo. A Globo é um mundo. Eu digo, cara, eu estou aqui na quarta maior TV do mundo, na Matriz. Eu não posso desperdiçar o meu tempo aqui. Eu tenho que aprender tudo que eu puder. Então, eu ia lá, eu ia conhecer a estrutura do Fantástico, a estrutura, a equipe, fiz amizade com o pessoal do Fantástico, fiz amizade com o pessoal do Globo Repórter, lá do todas as áreas, eu ia fazendo amizade. Tu ainda mantém contato com esse, com eles? Vários, eu fiz amizade. Naquela com época? Nessa muita época, gente, também, muita gente. Inclusive Marcos, porque... Marcos Uchoa. Marcos Uchoa, Tino Marcos. Marcos Uchoa, eu me lembro de ter visto foto tua com ele. Não, tem. Eles vinham para cá, para Fortaleza, ou trabalhando. O Tino Marcos, uma vez, vou passar uns dias aí, então, vinha eu sair com ele aqui, veio com a mulher, a gente saiu junto e tal. Várias pessoas. Relacionamento era espetacular. E principalmente porque eu comecei a fazer matéria. Quando eu voltei de lá, para você ter uma ideia, eu fui para passar 15 dias. Quando chegou na sexta-feira do seria ia ser o último fim de semana, aí tinha a reunião de pauta, estava todo mundo, e aí os caras perguntaram, e aí, eles falaram, na época lá o chefe do Globo Esporte, o editor-chefe, falou assim, cara, pô, vamos botar o Noronha, você me chamou de Noronha lá, o Noronha para fazer a matéria que vai encerrar o programa da segunda-feira. Era o jogo principal, era um jogo do Fluminense com o Botafogo, no Maracanã, um jogo importante. Esse seria a matéria que encerraria o Globo Esporte na segunda-feira. Os caras lá em Fortaleza têm que ver que o cara estava... Porque eu fazia muita matéria e nessa época o Globo Esporte só tinha a parte nacional segunda e quinta-feira, que era o dia seguinte de rodadas de futebol. Nos outros dias só tinha local, cada praça, cada TV, no caso a Vez Mares, tinha o dela, a Globo de Recife tinha outra lá, então cada uma, e a do Rio, o Globo Esporte era só do Rio. Então eu ficava fazendo matéria nesse período, praticamente só entrava no Rio. Então as pessoas aqui não viam o que eu estava fazendo lá. Então ele falava, só vamos botar o Noronha para fazer a matéria, porque é o último fim de semana dele, e a galera lá, o chefe dele, né, o Marco Nunes, lá, tinha que ver o que, é que ele estava fazendo, para pensar que ele estava passeando aqui. Era uma brincadeira, então, mas aí rodou, acabou que a principal matéria veio para mim, e para mim foi fantástico, porque eu já liguei, avisa aí para o pessoal, ligar a televisão da redação. Pai, assiste aí, pai. Assiste, não, e ligando para a redação, manda a galera botar aí no Globo Esporte, deixa o volume alto na redação, porque vai ter uma matéria minha aí. Só que a galera não sabia, era a matéria de encerramento. E para mim foi fantástico, tanto que os caras chegaram e perguntaram, pô, você devia ficar até o fim do mês, só vai ficar aqui, porque o menino está de férias, o Décio Lopes, que era o repórter, está de férias, você podia ficar logo no fim do mês. Cara, por mim, eu fico, mas eu tenho que perguntar lá a chefia, né? Aí liguei para o Marcos Nunes, Marcos, é o seguinte, os caras perguntaram se eu podia ficar até o fim do mês. E aí, eu disse, rapaz, eu não posso bancar a sua estada aí por mais 15 dias. É o que a gente manda de repórter aqui, a gente manda por 15 dias. Aí eu digo, fala o seguinte, eu tenho uma tia que mora aqui, eu vou para a casa dela, não precisa pagar o hotel, não precisa pagar nada, eu fico aqui por minha conta. Eu quero ficar os 15 dias. Aí tu ficou mais? Aí eu fiquei mais, fiquei o mês inteiro. Tem um bom valor foi a Simone. Pô, não, mas ela entendeu, cara, que era ali era um investimento na minha carreira. Né? A partir daí foi fantástico, porque aí quando eu volto, eu já volto responsável por fazer toda a matéria do esporte para a rede. Então eu já tinha, com a rede de relacionamentos que eu fiz, eu não precisava esperar eles pedirem. Eu mesmo catava a matéria aqui, ligava para eles, oferecia, tem uma matéria assim, o que vocês acham? E tal. Muitas vezes ele ligava, vai ter uma matéria aqui, a gente está pensando em fazer uma matéria, vai ter uma Copa, vai ter a Copa do Nordeste. Vai ter uma matéria aqui, vamos amarrar essa Copa e tu amarra em Fortaleza. As outras praças mandam o material para ti, tu junta tudo e faz uma matéria só contando a história aí do que vai ser. Aí era o que eu fazia. Aí eu pegava o material das praças e fechava a matéria pelo Nordeste. Então aí virou botava referência as coisas lá para eles, né? Durante aquele período era fantástico, porque aí eu passei a ter esse contato direto, essa capacidade de entregar a pauta, de ser pautado também. Então foi um momento maravilhoso ali que marcou e dentro daquilo que eu falava, né? Que aí eu comecei a deixar de ser o filho da Dilma Noronha, no sentido do preconceito, né? Que as pessoas viam que eu tinha o meu valor, porque eu tinha conquistado uma projeção nacional, né? Já não era mais só aqui. Então, isso me deu mais, digamos, mais,
moral, moral perante é. A equipe, então as pessoas passaram a respeitar mais. Entre os colegas, quando a gente encontrava nos cantos, isso foi, e foi dentro daquele meu propósito. Eu só tenho uma fórmula aqui para driblar o preconceito, é mostrando capacidade. Porque aí, se você mostrar... Porque ninguém podia dizer que quem fazia a minha matéria era o papai. É. Quem fazia era eu, o texto era meu, sabe? Então, tudo que fazia, até porque era uma editoria completamente diferente. Uhum. Então, aí, as coisas foram andando. Aí veio a... como eu te disse, eu sempre coloquei metas na minha carreira, assim. Acho que a gente tem que estar sempre objetivando alguma coisa para que você possa crescer, né? Então, por exemplo, quando eu entro na Verdes Mares, eu fazia Globo Esporte. Primeiro eu comecei como estagiário, então ele não botava minhas passagens. Passagem é aquela parte da matéria, da reportagem, que você aparece com o microfone. O resto é em off, né? Ou seja, tem a narração e tem imagens cobrindo. No começo, como eu era estagiário, não aparecia. Não era só eu narrava, eu fazia o texto, eu narrava. E cobriam as imagens. Então, minha primeira meta é o quê? Eu quero fazer uma matéria que eu apareça. Aí consegui. Aí, daqui a pouco, eu digo, pô, já estou fazendo matérias aqui para o Globo Esporte. Então, eu quero fazer matérias também para os outros telejornais da casa. Isso ia me dar prestígio. Você aparece, mesmo matéria de esporte, mas nos outros jornais da casa. E era um pouco complicado, porque na época não valorizavam tanto matérias de esporte fora do Globo Esporte. Eles botavam, no máximo, botavam os gols. Ou quando era uma final, uma coisa assim muito importante. Não tinha esse costume. O esporte não tinha essa relevância toda na programação do jornalismo. O esporte brincava que era meio que a cozinha da redação, né? Por exemplo, teve um acidente acolá, alguma coisa que acontecia, a primeira equipe que tirava era do esporte. Eu estava pronto para sair para fazer uma matéria. Não, tu não vai não, porque a equipe vai ter que ir para ali para fazer um acidente que houve acolá, ou não sei o que, que aconteceu, alguma coisa não de última hora. Não tinha prioridade, né? Não, a gente não era prioridade, isso foi uma construção. Tá? Então, eu fiz essa meta, eu comecei a botar a matéria no Bom Dia Ceará. Caramba, esse bigodinho sem vergonha, né? Aí, o Efraim contou floral, as coisas aí, né? Isso aí era a época que a galera se agitava. Isso aí eu vou logo dizendo, não era casado ainda não. Viu? E essa foto, engraçado, essa foto era na discoteca da rádio da Verdes Mares. Pô, da Verdes Mares ou da 93? Da Verdinha, né? Da Verdinha. Eu gostava muito, eu gostava muito de frequentar desde criança. Isso aqui eu nem trabalhava lá ainda, trabalhava ainda... Aí eu era visitante, porque eu frequentava, eu trabalhava na Coelce. Então, o que é que acontece? Eu botava as metas. Então, a minha meta inicial era aparecer no Globo Esporte, depois a meta foi participar, entrar no Bom Dia Ceará, no antigo Jornal do Meio Dia, que hoje é CETV, e depois no principal jornal, que era o da noite. Né? E atingidas essas metas, agora eu preciso botar a matéria em rede nacional. E aí foi que... esse episódio que eu te falei, esse estágio foi um divisor de águas. A partir desse estágio, realmente foi uma consolidação profissional, foi a conquista do respeito das pessoas em relação ao meu trabalho, quando eu deixei, como eu disse, de ser o filho do Adilmar Noronha e passei a ser o Paulo César Noronha, o jornalista, o repórter e tal. E aí... Dentro dessa coisa de criar metas, eu tinha um desejo, que é o desejo de todo jornalista da área esportiva, que é em uma Copa do Mundo. Cobertura de jornalismo, uma Copa do Mundo. Só que eu tinha um problema grave. O problema é que a TV nunca iria me mandar para uma Copa do Mundo. A TV faz parte de uma rede, da Rede Globo. E a Globo já tem toda a cobertura dela montada, tem os profissionais dela. Já atende a toda a expectativa de cobertura. Cabia a nós, das afiliadas, dar suporte à cobertura local. Ou seja, como é que a torcida estava fazendo aqui no Jogo do Brasil. Aquela coisa, a gente fazia a repercussão local do que acontecia durante a Copa do Mundo. A festa que o torcedor fazia, as desilusões quando o time perdia, aquela coisa toda. Então, era complicado ir para uma Copa do Mundo. Só tinha um jeito, que era ir pela rádio. Pela Verdinha, porque a Verdinha ela já tinha algumas coberturas. Não eram todas, mas ela sempre tinha
uma cobertura, participava de redes de outras emissoras que compravam os direitos, ela colocava ali um repórter, sim, uma coisa assim tal, e conseguia fazer parte da cobertura. Só que aí a gente, nessa Copa, aí a Copa veio a Copa de 98 da França. Mas teve antes a de 94 nos Estados Unidos, de 94 não conseguiu ir. Não, aí em 94 eu fiz cobertura aqui. Foi cobertura aqui. Entrei na rede, o Brasil foi campeão, inclusive, entrei na rede com flash ao vivo lá da Beira-Mar, onde acontecia as festas, as comemorações. E aí começou-se a formatar a ideia de ir para a Copa de 98. Entendeu? Nós estávamos num momento bem favorável, porque a Copa de 98, a economia do Brasil estava boa, né? Era ainda os anos sequentes do Plano Real, a paridade quase com o dólar ali era. Não era 1-1 era bem no começo. Mas já estava. Era pouco, era uma coisa assim, bem. O dólar para o real era uma diferença pouquíssima. Eu sei porque 98 foi o ano que eu fui fazer intercâmbio. Então você tem noção disso aí. Então os custos de você cobrir uma Copa do Mundo, eles caíram drasticamente em relação às Copas anteriores. Né? E aí nasceu a ideia de você comprar os direitos da Rádio Verdes Mares, em vez de integrar uma rede de outras emissoras, ela passar a ser uma cabeça de rede de emissoras. Para isso, você tinha que comprar os direitos junto à FIFA, né? A FIFA vende os direitos de transmissão de jogos, e com isso você quem compra os direitos passa a ter uma série de privilégios dentro da cobertura. A credenciada, ela tem acesso aos locais específicos, ao campo, né? Tem acesso aos treinos, acesso à zona mista, que é onde os repórteres têm os encontros ali com os jogadores, com técnicos, enfim. As entrevistas coletivas, toda uma série o Broadcast, International Broadcast Center, que é o IBC, que é onde fica, é uma espécie de quartel-general da cobertura, todas as emissoras que vão para a Copa do Mundo, de rádio e televisão, no caso, e também a redação dos credenciados de jornal. Geralmente, eles ficam num local específico, na França, era em Paris. Então, a Verdes Mares, ela campou essa ideia de fazer a cobertura. E aí, na formatação da equipe, resolveram levar os repórteres, dois repórteres da televisão, que dava mais peso, porque a gente já tinha uma popularidade e tal, já tinha... Era eu e o Vitor Hanover. Então, foi uma equipe grande. Nós fomos uma equipe... 9 pessoas, se não me engano. Gomes Farias, Tom Barros, Carlos Fred... Aí 3 narradores, aí foi o Bolinha, que era um jornalista, era cearense, mas era da Rádio Clube lá de Pernambuco, de Teresina, integrou a nossa equipe. Aí foi os dois técnicos, o Mossoró e o Clímaco, Mossoró, grande parceiro, e eu e o Hanover. Então, somando, tinha mais um repórter de uma rádio lá de Recife, que também... integrou a nossa equipe. A nossa equipe dava umas 9 pessoas aí. Nós fomos para a França, a Copa. A Verdes Mares, comprou os direitos. O grupo, aliás, o sistema Verdes Mares comprou Na verdade, rádio, a rádio. Né? A gente era a rádio. Rádio Verdes Mares. Rádio Verdes Mares. Então nós fomos pela Rádio Verdes Mares. A mim e ao Hanover cabia a cobertura, era repórter. Nós éramos os repórteres, então nós tínhamos que cobrir a seleção brasileira. Deve ter sido bem baratinho de direitos, hein? É isso que eu estou falando. Naquela época você tinha quase uma paridade do dólar para o real, então... Mas aí você tinha um plano comercial também. Você vendia... Os patrocínios. Foi investimento. É. A rádio faturou. Também, Com isso, fora o prestígio de você ter uma equipe completa numa Copa do Mundo. Copa, Era uma das poucas do Nordeste do Ceará era a única. Então você tinha todo um prestígio de estar numa cobertura desse nível. Mesmo que... Eu sempre defendia assim, rapaz, não precisa nem ganhar dinheiro na Copa do Mundo. Só em você empatar, e se pagar já está valendo só pelo valor institucional. É. Então nós fomos para essa Copa e foi... Olha, acima de todas as minhas expectativas. Principalmente porque, como eu disse antes, a mim... E ao Hanover coube a missão de cobrir a seleção brasileira. Pô, você ir para uma Copa do Mundo já é um sonho, né? O cara paga uma fortuna para ir para uma Copa do Mundo.
para assistir, para comprar os ingressos de cada jogo, paga e tal, tal, tal. Nós estávamos lá recebendo. E nós tínhamos acesso à intimidade da Copa do Mundo. Eu, todo dia, a gente pegava um carro que a gente alugou. O Brasil ficou hospedado numa cidade próxima a Paris, assim, coisa de 50 quilômetros, como fosse Horizonte. Né? Uns 50 quilômetros, mais ou menos, e treinava numa cidade vizinha a essa, chamada Ozoala Ferrier. Era, a seleção ficava lá, era só saía dali para jogar. Aí jogava, teve jogo em Paris, teve jogo em Nantes, teve jogo em Marselha. Essas três cidades, sabe? O Brasil só jogou nessas três cidades durante a Copa toda. E aí, cara, todo santo dia a gente saía do hotel, passava no IBC, que era o centro de imprensa. A gente tinha um estúdio montado lá, era uma estação de rádio, a gente tinha um estúdio que era mais ou menos do tamanho dessa sala aqui. Tinha toda uma estação montada lá, uma mesa de som. Era um estúdio mesmo, de rádio montado, técnico, tal, tal. A gente entrava tudo de lá. Celular no bolso, que era uma... Celular... Raridade. Não, e lá em Paris, lá na França, ele pegava em todo canto. Eu fazia entrevista dentro do trem, em movimento, ao vivo. É mesmo. Eu ligava dentro do trem, encontrava cearense. Né? Se eu encontrar cearense, eu ligo aí pra rádio, aí bota aí. Mossoró, me bota no ar aí que eu tenho aqui na Copa, em algum lugar. Estou aqui falando dentro do trem. Mas, bem... Eu ia todo dia com o Hannover, a gente pegava o carro, ia para Ozoala Ferrier, passava o dia lá cobrindo a seleção brasileira. A gente assistia os treinos, a gente participava da zona, entrevistava jogadores. E era mais fácil naquela época, do que hoje está muito mais restrito esse contato com os jogadores. É muito mais restrito. Naquela época, não, a gente tinha um contato quase que total com os jogadores. Eles vinham, todos os jogadores passavam na zona mista, passavam um tempão conversando com a gente, tal, tal, tal. E era uma coisa fantástica, né? Imagina você estar participando. E quando chegava no dia do jogo, você tinha acesso a lugares marcados dentro do estádio, o nosso local de transmissão, como fosse o ponto aqui. Quem foi para os estádios da Copa aqui, Copa do Brasil aqui, viu como era a posição da imprensa lá e tal. Ficava todas as bancadas e todo mundo ali, e nós estávamos lá, aqui bem pertinho do cara da Globo, o cara da ESPN, o cara do não sei o quê, os maiores jornalistas do Brasil, do mundo. Tá, vamos lá. Aí, isso é a taça da Copa de 94, né? Quando ganhou. Olha aí. Então, cara, imagina você, você tá vivendo isso para uma pessoa que amava futebol desde criança, que assistia tudo que podia de futebol, que acompanhava aquela Copa pela televisão, as Copas do mundo todinho, que depois cresce e começa a ir para as ruas festejar as vitórias, e depois vira repórter e começa a fazer cobertura na cidade. Então você tem toda uma realização de sonho, você está ali. Era uma coisa, eu me sentia privilegiado. Eu dizia para o Hannover, cara, a gente gastando uma fortuna para estar aqui, estão pagando a gente para estar aqui. É um privilégio, macho. Pelo amor de Deus. Então, fazendo o que eu gostava. Entendeu? Agora, tinha umas dificuldades também, né? Eu e o Hannover especialmente, a gente tinha uma dificuldade grande na cobertura da seleção brasileira. Por quê? Porque não tinha nenhum jogador do futebol cearense lá. A gente, não, a gente era uma rádio do Ceará, uma rádio de Fortaleza. Uma imprensa lá, para você ter uma ideia, tinha 99 emissoras de rádio lá. Do Brasil, só do Brasil. Fora a imprensa internacional que acompanhava a seleção brasileira, porque os grandes atletas do Brasil jogavam nas grandes ligas, como hoje jogam. Então você tinha lá o Ronaldo Fenômeno, o Rivaldo, o Bebeto, todo esse pessoal, Roberto Carlos, tudo jogava lá. Então tinha a imprensa da Espanha, tava, tinha a imprensa, né? da Inglaterra, da Itália, estava tudo lá atrás da seleção brasileira. O Ronaldo era o melhor do mundo na época. Então você imagina. E a gente, então na hora das entrevistas ali, você imagina aqueles 300 microfones disputando o jogador que passava. E assim, se você quisesse entrevistar o reserva, você tinha prioridade, porque todo mundo ia dos principais. Todo mundo queria ouvir o Ronaldo, todo mundo queria ouvir o Rivaldo, queria ouvir o Bebeto, queria ouvir o Zagallo, que era o técnico. Então todo mundo, mais ou menos, os que importavam mais era essa. Então, e assim... Nós levávamos uma desvantagem grande em relação às emissoras que tinham jogadores que jogavam lá. Por exemplo, o Ronaldo Fenômeno, na época chamava de Ronaldinho, né? O Ronaldo Fenômeno,
Ele parava toda a vida para os repórteres lá de Minas. Porque foram os caras que fizeram o começo da carreira dele, que davam força para ele, que incentivavam, entrevistavam, ele conhecia os caras. Né? Então o Rivaldo, ele tinha a imprensa de São Paulo. Olha aí, mano. Aí aqui. A Nova Gomes Farias, Ribamar Bezerra e eu. Isso aqui é na porta do Stade de France, no dia da estreia do Brasil. E, por sua vez, também foi a estreia da Copa, né? Foi o primeiro jogo da Copa Brasil-Escócia. 2-1 para o Brasil, esse jogo. Isso aqui é na chegada, a gente está chegando aí, tinha descido do metrô. Estava chegando no Stade de France. Stade de France, como eles dizem lá. Foi fantástico isso aqui. Magrinho, novinho, hein? Umas grandes figuras. Ribamar Bezerra, figuraça. Esse crachazinho aqui, meu amigo, vale ouro. Tu tem ainda? Tu é doido, eu tenho todos eles lá. Emoldurado. Então, voltando aqui a onde eu estava contando, então nós tínhamos essa desvantagem. Então, pô, eu ficava gritando, Ronaldo. E aí, conseguiu alguma coisa? Não, o cara não tem 300 perguntas, 300 prioridades antes de chegar na nossa pergunta. Então, era difícil você conseguir. Para você ter uma ideia, eu só consegui que o Ronaldo respondesse uma pergunta minha. Porque eu gravava as entrevistas dele. Esticava o microfone ali, pelo menos pegava as respostas dele para depois editar e usar nas coisas. Mas eu queria, a minha briga é que o cara respondesse a minha pergunta. Era o meu desafio enquanto jornalista. Para esticar o braço e gravar, tudo era fácil. Então, o Ronaldo, por exemplo, eu só consegui que ele respondesse a minha pergunta, duas perguntas, já na semifinal da Copa contra a Holanda. Na zona mista do estádio. E quais foram as perguntas? E eu disse assim, Ronaldo, pelo amor de Deus, eu vou passar a Copa todo dia, tu não vai responder uma pergunta minha. Eu acho que ele teve pena. Aí foi. Aí ele disse, fala aí, diga aí. Eu perguntei. Foi na semifinal. Mas eu desenvolvi algumas técnicas durante ali a E vendo a galera, né, também. É, porque todo dia eu me esguelava e eu tinha que brigar com os outros repórteres ali. Brigar no bom sentido, brigar por espaço. E estando numa posição inferior, porque os caras não me conheciam. Eu era de uma rádio lá de Fortaleza, não tinha um jogador na seleção que tivesse jogado aqui. A única pessoa cearense da comissão técnica era o nosso Haroldo Castelo Branco, que foi jogador e que era o chefe da segurança. Muito amigo do Tom Barros ali, aquele era da Gentilândia ali. Entendeu? Legal. Então a gente não tinha esse. Assim. Então eu comecei a usar algumas técnicas. Por exemplo, uma vez ia passando o Júnior Baiano. Aí eu já tinha chamado ele, sei quando ele não vinha. Aí eu dei um clique aqui em mim. Ele passou assim, eu digo, Júnior Baiano. Aí nada. Júnior Baiano, cadê o seu mundinho? Aí ele olhou assim, se o seu mundinho, rapaz, teu pai jogou lá no Fortaleza, ídolo lá do Fortaleza. Torcida lá até hoje lembra dele. Ah, é, rapaz, eu morei lá, que era pequenininho, eu morei lá quando o papai era jogador do Fortaleza. Pois é, rapaz, o povo tudo quer te ouvir aqui, porque o povo é doido pelo teu pai. Eu nunca tinha visto o Mundinho jogar. Eu só me lembrei. Tu lembrou que era filho? Acho que foi o Tom Barros que tinha me dito que o Mundinho, que o Júnior Baiano era filho do Mundinho, que tinha sido goleiro do Fortaleza. Então, foi a fórmula que eu encontrei para chamar a atenção dele. Quando eu falei Mundinho, teu pai e tal. Aí disse, ah, rapaz, aí veio. Aí, resultado, fiz uma longa entrevista com ele. Aí, olha, o pessoal que te conhece lá, manda um abraço aí. Seu Mundinho, como é que tá seu Mundinho? Fiz uma entrevista. E o melhor da entrevista foi ele ter memorizado a minha figura. Porque a partir daí, toda a vida que ele passava, que eu chamava, ele já dizia, o cearense. Aí já vinha me dar entrevista. Outro caso interessante foi o Bebeto. Meu ídolo. O Bebeto, é uma figura extraordinária. O Bebeto, o Bebeto era um dos mais disputados. Né? Pô, o cara tinha campeão tinha mundial. Campeão 94. E junto com o Romário foram as duas grandes estrelas da Copa. Aí eu digo, pô, e Bebeto, eu tô pra pegar o Bebeto ali pra uma entrevista. E na briga ali, não conseguia, não respondia a minha pergunta ainda. Aí teve uma vez que eu me lembrei do detalhezinho interessante. Aí o Bebeto passa e diz, Bebeto, rapaz, o Jojó manda um abraço pra ti. Ele diz, quem é o Jojó? O Jojó é teu compadre, rapaz, mora lá em Fortaleza. Rapaz, o Jojó, pois é, rapaz, ele pediu para eu mandar um abraço para você aqui, vem aqui, dá uma entrevista aqui, mandar um abraço para ele aqui e tal, bababá. Rapaz, o Jojó não tinha me pedido, só o Jojó, não sei se você conhece, o Jojó é uma figura muito conhecida aqui, principalmente com a galera da Beira-Mar, a galera do surf. O Jojó é um baiano que mora aqui há muito tempo, um pretinho baiano, gente boa pra caramba, daqueles que faz amizade com Deus e o mundo, fala com todo mundo e tal. E...
Eu conheci o Jojó aqui em Fortaleza, então eu era repórter, e a gente travou uma amizade ali. Então, depois ele tinha umas coisas de açaí, vendia açaí aqui em Fortaleza e tal. E ele me contava muito que ele se orgulhava de ser compadre, porque ele tinha crescido junto com o Bebeto, eram da mesma rua, da mesma comunidade ali, lá na Bahia, em Salvador. Uhum. E eram amigos, quando ele teve uma filha, o Bebeto foi seu padrinho, ele convidou o Bebeto para sentar, era compadre dele. Uhum. E eu me lembrei desse detalhe. Rapaz, que... Mas não tinha nada, eu tinha que usar essas armas. É. Então eram as fórmulas que eu encontrava para ter... Isso, qual foi o jogo, isso aí? Não, essa entrevista com o Bebeto, essa primeira vez, foi num treino, não foi um jogo, foi um treino de reconhecimento de gramado, acho que foi em Paris. Foi em Paris, assim, porque a gente entrevistava no dia a dia lá da seleção, lá de Isola, treino, no treino, e também quando eles iam fazer... geralmente quando ia jogar no estádio, na véspera tinha uma espécie de reconhecimento tal, e às vezes eles passavam pela zona mista e davam uma entrevistazinha aqui acolá, né? E também depois dos jogos, também tem a zona mista. Então, era essas formas que a gente tinha criatividade. E ele passou também a te dar entrevista? Aí, a partir daí, virou meu amigo, porra. Foi? Até hoje, depois ele veio aqui, ele fez uma Copa, teve uma Copa, acho que a Copa de 2010, se eu não me engano. Acho que foi de 2010. Ele veio para cá e ficou fazendo, acho que a Jangadeiro contratou ele por um mês para ele ficar fazendo parte aqui dos programas de esporte. Sim. Relativos à Copa. Ele veio aqui depois. E outra vez ele veio fazer alguma coisa aqui fora, que eu não me lembro o que foi lá na Bedesmaier. Ah, pô, aí batemos foto, tem uma foto dele. Mais recente, até por estar num TBT qualquer dia desse. Uhum. Aí depois virou deputado, aí é que ficou amigo mesmo, né? Que virou deputado. Vira político. Gente boa, mas o Bebeto era gente boa. E a partir daí ficou uma pessoa. Essas pessoas, eu tinha que fazer elas me visualizar e já familiarizar, porque era assim, porque eram 90 e tantos repórteres. Então, se você não tivesse um. Se você fosse conhecido, ou se você. Outra estratégia que eu tinha às vezes. Porque quando eu fui para a Copa, eu já era repórter aqui da TV. Então, eu já tinha amizade com o pessoal da TV, da Globo. Sim. Então, estava lá Tino Marcos, o Mauro Naves, o Show. Né? Principalmente o Tino e o Mauro Naves, que eram os dois repórteres que cobriam a seleção no dia a dia. Então, e eu era amigo também dos cinegrafistas. Por conta disso, porque quando eu trabalhei com eles lá no Rio, o Álvaro Santana, que trabalhava sempre, fazia dupla com... O Tino Marcos, o Mosca, que é de São Paulo, fazia dupla com o Mauro Naves, já tinha vindo aqui, até tinha levado ele para o Fortal com a família todo dia, foi uma perda, mas foi meu amigo. Então, ele às vezes, porque tinha um lugar que era a ala das TVs e a ala dos rádios, e do jornalista, de uma maneira geral. E eles me chamavam, disse, fica aqui, eu ficava lá infiltrado no meio do pessoal da TV. Aí combinava com ele, disse, tu faz as duas primeiras perguntas, depois a gente segue aqui. Aí eu começava, aí tinha entrevista exclusiva. Aí tu pegava o microfone da Globo? Eu botava o meu, só que assim, o cara vinha dar entrevista pra Globo. Uhum. Aí ele dizia, ó, ele vai começar aqui. Aí eu fazia duas perguntinhas ali, já tinha meu material. Ah. O resto eu gravava deles aqui, já tinha. E outra coisa que era engraçada também. Eu ficar aí, na zona mista do estádio, eu tinha que ficar junto com o pessoal de rádio, não tinha como ir para o pessoal da TV. Só que, você sabe como é a zona mista, né? É um corredor onde tem repórter de um lado e do outro. Tem umas paredes assim de condensado, alguma coisa assim. E ficava repórteres de um lado, repórteres dos outros, e os jogadores passavam aqui no meio. Entendeu? Aí o que é que acontece? Eu estava do lado dos radialistas, ou seja, eu estava no lado que era fundo das entrevistas de televisão. E os meus amigos cinegrafistas, eles faziam questão de me enquadrar de fundo, assim. Então eu estava lá muitas vezes, a galera disse, rapaz, pô, me ligava no celular, disse, pô, te vi agora no Jornal Nacional. Aí, tá vendo, ó, pessoal, porque tinha também uma brincadeira assim. Muitas emissoras de rádio concorrentes, antigamente, tinha essa brincadeira, né? Dizia que a rádio que saiu daqui dizendo que ia cobrir a Copa, na verdade ia até ali em Recife, ficava no hotel e narrava os jogos pela TV e tal, dizendo que estava lá. Aí eu digo, aí você me bota aí em quadro, porque o pessoal precisa ver que eu estou aqui mesmo, senão vão pensar que eu estou mentindo. Então era uma forma também. Naquela época não tinha Instagram, né? Não tinha rede social. Nada, né? O celular não tinha nem máquina fotográfica. É.
É nada, é 98. É. PT 550, startup. PT, é, na verdade, foi um, o que eu usei lá foi um startup, é aquele compridinho, né? Meu, a borda arredondada, acho que era. Era um da Nokia. É, mas Nokia, compridinho 6110. Acho sei que era era bem bonzinho na época. A gente, porque quando a gente chegou lá, eu não me lembro qual é, acho que é a Telecom, não sei, eu não me lembro o nome da operadora lá. Tinha uma operadora oficial que tinha uma loja, vamos dizer assim, dentro do IBC, que é o Centro de Imprensa. Uhum. Então eles tinham pacotes promocionais para as emissoras que estavam lá credenciadas. Então a gente alugou os celulares todinho durante um mês todinho, com pacote de dados. Não, na época era, você só usava para telefonar mesmo, no máximo SMS, né, mensagem. E não tinha negócio de vídeo nem nada, era só... Mas o celular já foi uma revolução naquela época. Porque, poxa, eu não ficava limitado, eu podia falar de qualquer canto que eu estava. Mas em dia de jogo, por exemplo, a gente chegava muito cedo no estádio. Nós chegávamos no estádio 6 horas antes de começar o jogo, para arrumar, ter a nossa posição lá e tal. Que a gente transmitia também o jogo pela rádio, né? Uhum. Então, o que é que acontece? A gente chegava muito cedo e eu combinava com a Nova. Nova, pô, em determinado momento, que era o momento que começava a fazer volume lá fora, das pessoas chegando, os torcedores chegando e tal, a gente ia lá para fora. Com o celular, a gente ficava entrando, né? O Farias já fazendo a jornada esportiva lá e tal, conversando com o Tom Barco, não sei o que, os repórteres que entravam aqui do Brasil. Aí de vez em quando chamava, agora Paulo César Arões, nos arredores do estádio, onde é que você está? Aí eu digo, olha, eu estou aqui, na chegada e tal, tal. E eu tinha uma coisa de procurar, claro, brasileiros, né? Para entrevistar, né? E se fosse cearense, melhor ainda, porque estava falando pela Rádio Bismar aqui do Ceará. E o Vitor Hanover, ele achava impressionante, porque eu tinha um... Ele dizia, um faro, eu pensei, né, que tu tem um cearômetro ligado na tua cabeça, porque tu olha para a pessoa, tu bate o olho e diz, aquele é cearense, vamos lá, vamos. E era. Eu tinha um olho assim para cearense, rapaz, fantástico. Eu descobri os caras e ia lá ver, você é do Ceará? Eu disse, pois vamos fazer uma entrevista aqui para Verdinha. Eu não sei, eu acho que eu conheço cearense pela cara, né? Não precisava nem da vaia. Né? Não precisava nem da vaia. Eu já conhecia pelo tipo. Mas nem todos. Por exemplo, teve uma vez que eu me surpreendi, um dos jogos lá em Paris mesmo, que vinha um cara elegante, um lourão alto. Um cara elegante, nem porte de gente europeia. Holandês, talvez. E o cara vinha andando assim, mas eu percebi que ele estava falando português com outra pessoa. Eu disse, vamos chegar aqui, eu não tinha encontrado ainda ninguém. Então, o senhor dá licença aqui, então, eu sou o Paulo César Noronha, sou da vez lá de Fortaleza. Ah, você é de Fortaleza? Eu sou de lá também. Estou pensando que tu era holandês, pô. Dinamarquês, e tu é cearense. Eu sou, rapaz. Eu trabalho na Coca-Cola Internacional aqui, não sei se era em Paris, era num país aquele europeu e tal. E estou aqui para ver o jogo do Brasil hoje. Vamos fazer uma entrevista aqui. Pô, entrevistei um cara executivo da Coca-Cola Mundial. E o cara era cearense, eu achando que o cara era holandês, dinamarquês e tal. Olha aí, cara. E por acaso, esse não foi pelo cearômetro, não. Esse foi sorte mesmo. Isso aí faz parte do plano cearense de dominação do mundo. Rapaz, é impressionante. E era bom demais. A gente entrevistou tanta gente assim conhecida. E claro, também pegava gente... por exemplo, teve uma vez... Nós fomos para um jogo... O Brasil foi jogar em Nantes. Uhum. Era Brasil e Dinamarca. Brasil e Dinamarca. E nós conhecemos no caminho, aliás, mito, alguns jogos, um jogo lá em Paris, acho que foi no primeiro jogo lá, na abertura da Copa, aquele que a gente mostrou a foto aqui, eu encontrei na porta o Stepan Nessessian, aquele ator da Globo. Sim, sim. Eu, pô, rapaz, vamos fazer uma entrevista aqui, rapaz, eu sou da Vez Mais, lá de Fortaleza. Oh, vamos fazer outra vez, vamos, tal. Aí, pô, ele já tinha tomado umas, era bonachão, aquele cara gosta de brincar e tal. Olha para tu ver como é que são as coisas, que você descobre coisas que você nem imagina, né? Aí eu digo, ô Farias, estou aqui na porta do estádio de France e estou com uma pessoa especial aqui, um ator renomado da Rede Globo, Stepan Nessessian. Tudo bem, Stepan, está aqui para ver o jogo do Brasil, está começando a conversar. Aí, quando começa bem, quando chega no fim da entrevista, ele só tal, ô, Stepan, agradecer a sua presença aqui na Verdinha. Você conhece Fortaleza? Que é, conheço demais. Inclusive, quero aproveitar e mandar um abraço para minha mãezinha, a dona, me esqueci o nome da mãe, né? A dona Maria, lá na rua Doutor Tembege. Eu digo, macho, pelo amor de Deus, tu tem a mãe, tua mãe mora em Fortaleza, ela é cearense. Mora lá na rua Doutor Tembege. Eu disse, mas rapaz, que mundo pequeno é esse, meu irmão?
Rapaz, o Estepan é cearense. Filha de cearense. Filha de cearense, filha da mãe, pelo menos, é cearense. Morava na rua Doutor Tembeja, eu nunca me esqueci. E ele não era daqui, não? Não, ele não. Ele era do Rio. Lá. A mãe deve ter ido lá pro Rio. Lá. Não sei como era a história. É. Sei que foi engraçado, porque você conhece Fortaleza, manda um abraço para os cearenses. Ah, o cara conhece, sim, conheço demais. Já fui várias peças lá. Inclusive, quero mandar um beijo para minha mãezinha, a Dona Maria, sei lá, não sei, não me lembro se o nome era Dona Maria. A Dona Maria, lá na rua Doutor Tembeja. Meu Deus do céu. Olha as aí, coisas cara. Assim que você não acredita, né? Se fosse combinado. E aí, na viagem para Nantes, calhou dele estar no mesmo trem com a gente. E já fomos naquela. Quer dizer, ele depois na bagunça, porque ele estava na brincadeira. Depois da entrevista? É, aí no outro jogo, já na frente, aí já reconheceu, né? Aí, rapaz, o do cearense e tal. Aí já fomos ele na brincadeira, ele muito brincalhão e tomando uma. Nós não, porque a gente estava indo para trabalhar. Mas quando terminou o jogo, rapaz. Nós demoramos para sair do estádio, o estádio de La Beaujoire, aí Nantes, e o estádio é assim, um pouco afastado da cidade. E como a gente demorou a encerrar a jornada e tal, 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 quando a gente chegou lá, rapaz, para pegar um metrô, na verdade, tipo um VLT, esse VLT, ele ia até a estação central e lá a gente ia pegar o trem, lá, o TGV, né, que é o trem de grande velocidade da França, né? Que é o trem-bala deles. Ia pegar para voltar para Paris. Rapaz, quando a gente chega lá nessa estação, aí o condutor lá, sei lá, o cara, disse, não, aqui já cerramos a última viagem. Já vamos para a garagem. Eu digo, onde é a garagem? Lá na estação, a vizinha, a estação central. Eu digo, pô, a gente vai para lá, você vai deixar a gente aqui. Isso nós e mais um bocado de gente, inclusive este tempo nesse ano. Com a Morena lá, a namorada dele. E, cara, nós passamos uma cantada nesse cara, porque o cara mandou todo mundo entrar e carregou todo mundo até a estação. E o Estepan, ele fez uma farra. Aí sim, aí eu pude também tomar uma depois com ele lá no trem de volta para Paris. Aí foi engraçado demais. E essas coisas assim, vai acontecendo porque a gente está num misto de cobertura, ao mesmo tempo de descobertas, porque você está na França. Imagina, você está na França, lá todo dia você acorda, você está em Paris. Tu deu sorte, né, cara? Porque a Copa seguinte que tu foi, 2006, né? Aí já foi 2006. Eu não fui para 2002. A galera disse que eu sou pé frio, né? Porque as Copas que eu fui, nós não ganhamos. A única que eu não fui desse período. É. Mas eu não fui em 2018, mas perdemos também. Então não sou eu, não. O problema não sou eu. Mas 2002... 2002 foi na Coreia, no Japão. Não aí, compraram os direitos? Não, porque era mais complicado. Era uma bem Copa... Bem mais cara lá a logística no, também. É, né? Muito mais cara a logística. É difícil, porque eram dois países, Coreia e Japão. E aí a rádio preferiu mandar um repórter integrado a uma outra equipe, como era anteriormente. Então, aí foi o André Ribeiro, que era um repórter da rádio, muito bom, por sinal, e foi lá fazer a cobertura, e foi campeão. Teve essa sorte que nós não tivemos. Pé quente. Mas aí, em 2006, aí Copa na Alemanha, aí montamos de novo o esquema. Aí não queria, o pessoal não se interessou tanto em montar, né? Batalhar, porque o Farias não fazia tanta questão, porque era ano de eleição e todo mundo era candidato. Então, para ele fazer era atrapalhar a Copa, porque ele queria mesmo era estar atrás de volta aqui para ser eleito deputado. Então, ele não fazia tanta questão. E para você fazer aquele esquema, tinha que convencer. A direção não ia botar dinheiro se não fosse uma coisa que tivesse retorno. Então, aí eu corri atrás de montar os projetos. Né? Então, eu fiquei na batalha, comecei, liguei para a Globo, passou a ser a revendedora dos direitos de rádio. E eu que botei a cara pra frente, não, cara, vamos lá e tal, fiz os contatos tudinho, peguei as condições, os preços, tudo, tal, tal, tal. E aí resolvemos fazer, a direção aprovou, e aí fomos fazer a Copa de 2006 na Alemanha. Aí já foi uma outra emoção, porque já era um esquema diferente. Lá na França, a gente era centralizado em Paris, porque o centro de imprensa era em Paris, era onde a gente tinha o nosso estúdio e tudo mais. E também porque o Brasil passou a Copa todinha no mesmo lugar, hospedado ali pertinho de Paris, 50 quilômetros de Paris, só saía para os jogos. Então a gente, quando o Brasil ia jogar lá em Nantes, a gente pegava o trem e ia para Nantes. Então, o Brasil foi jogar em Marseille, fomos até Marseille. E os outros jogos foram em Paris mesmo, no Estádio de França e no Parque dos Príncipes. Então a gente ficou sempre nesse esquema, era mais prático de fazer a cobertura. Na Alemanha, não.
Porque na Alemanha o IBC, que é o centro de imprensa, ele ficava em Munique, certo? E o Brasil fez uma Copa meio que itinerante. Ele não teve uma sede só. Ele ficou, no início da Copa, ele ficou em uma cidadezinha pertinho de Frankfurt. Uhum. E lá, se eu não me engano, né, PC, teve 10 sedes ou 12 sedes. É, não, a França também tinha muitas, mas só que o caminho do Brasil se resumiu a 3 cidades. Uhum. Porque o Brasil jogou a estreia na França. Jogou a estreia em Paris, no Estado de France. Aí depois foi jogar em Nantes, o segundo jogo contra Marrocos. Uhum. E o terceiro jogo foi contra a Noruega em Marseille. Até que, inclusive, aquele jogo que nós perdemos, que teve um pênalti do Júnior Baiano, que só ele dizendo que não fez o pênalti, então apareceu uma câmera 4 ou 5 dias depois, com a imagem, alguém que fez essa imagem por trás do gol. Na imagem oficial, ninguém conseguia provar o pênalti. Uhum. Mas, enfim. Aí, então, o terceiro jogo foi contra a Noruega lá. Dia da morte do Leonardo, do Leandro. Eu me lembro porque eu estava fazendo a cobertura lá fora, aquele esquema que eu disse que fazia cobertura de chegada de torcedor e tudo, quando chegou a notícia que a morte do Leandro. E aí o pessoal começou a fazer homenagem lá, tinha muito brasileiro e tal, então eu me lembro disso. Aí as quartas de final foi em Paris, no Parque dos Príncipes, as oitavas, aliás, as quartas foi em Nantes de novo, a semifinal em Marseille contra a Holanda e a final em Paris contra a França, no Estado de França. Uhum. Então foi muito prático cobrir a Copa da França, bem mais prático. Na Alemanha não. Na Alemanha aí, o que é que acontece? A gente ficou, o IBC era lá em Munique, então a nossa base passou a ser Munique. Ficou lá o Tom Barros, o Bosco Farias e o Mossoró, certo? Uhum. E eu fiquei, como era o repórter da seleção brasileira, eu tinha que estar onde a seleção estivesse. Então a seleção ficou inicialmente numa cidadezinha próxima a Frankfurt. Eu fui para essa cidade, aluguei um apartamento lá, fiquei fazendo a cobertura ali. O primeiro jogo do Brasil foi em Berlim. Aí fui para Berlim, peguei o trem. O Tom e o Bosco pegaram o trem direto para Berlim também. A gente se encontrou lá. Eles foram de Munique e eu fui de Frankfurt. Aí teve o jogo lá contra a Croácia, o Brasil ganhou de 1-0. Aí o Brasil já não voltaria mais para Bergisch Gladbach, que era a cidade lá perto. Aliás, Hohenstein, que era perto, a cidadezinha perto de Frankfurt. O Brasil já passaria a se hospedar e treinar em Bergisch Gladbach, que era próximo à Colônia. E a Colônia era a cidade onde estava... Era a cidade base da seleção, das torcidas, dos torcedores brasileiros. Uhum. Todos os pacotes de viagem, a base era Colônia. A torcida brasileira se hospedava toda em Colônia e saía também de trem no dia dos jogos. Quando fosse o jogo, pegava o trem e ia lá, ou pegava avião. Uhum. A maioria de trem. Então a seleção foi para essa cidade próxima. Eu me hospedei, aluguei um apartamento ali em Colônia. E todo dia eu pegava o trem, ia lá no Bergisch Gladbach, fazia tal. Aí o primeiro jogo depois disso, teve um jogo em Munique, na Austrália, depois o terceiro jogo em Dortmund. Aí o Brasil permaneceu lá nessa cidade e o outro jogo também foi em Dortmund. É no norte, né? É, bem no norte. Porra, danada, cidade boa também. E pertinho de Colônia, você pegava o trem, era perto, uma hora de viagem. Só que, cara, a torcida brasileira toda lá em Colônia. Imagina o trem, como é que não foi de brasileiro. Quando terminou esse jogo contra o Japão, lá em Dortmund, o brasileiro invadiu o trem que estava lá e o trem saiu, atrasou todo o sistema. Imagina atrasar aquele sistema de trem da Europa, que é todo... você compra a passagem... Aí coisa que só o brasileiro... Início consegue. Da viagem, 7:03. Chegada, 11:24. E era exatamente... Era batido. Pois a torcida brasileira invadiu o trem, muito além da capacidade, porque sabe como é brasileiro, né? Não quis esperar o trem, o próximo, todo mundo quis entrar. Então tinha lotado, gente sentada em pé, todos os vagões. Aí os caras pararam o sistema. Não dá. Ou vai sair a metade aí, ou não sai. E dá aqui para você decidir quem é que saia da metade. Todos vocês escondendo, encolhendo. Não, vai você, sai você, não saia ninguém. Então demorou uma meia hora, atrasou e impactou todo o sistema, né? Porque... É tudo cronometrado. Brasileiro é brasileiro, né? Mas
Então já foi bem diferente a cobertura. E o acesso aos jogadores? Já era parecido com o da França, mas já mais restrito. Já não tinha tanto nos jogos, tudo bem, na zona mista até que era mais tranquilo. Mas no treino já era, escolhiam dois, três, às vezes nem tinha entrevista, nem tinha zona mista no treino, às vezes. Eles escolhiam três jogadores, botavam num salão assim no hotel, marcava a hora e todo mundo ia para lá nesse salão. E dividia, você ficava um pouquinho aqui numa mesa, tinha quatro mesas, ficava quatro jogadores, cada um numa mesa, e a galera ia entrevistando. Aí já começou a ficar complicado. Mas foi legal de fazer. E a Alemanha, tu conseguiu. A Alemanha foi. Não, aí eu já tinha bom, mais. Já... É, lá eu já tinha mais traquejo, já conseguia mais. Mas também por conta dessas restrições, já ficou cada vez mais difícil ter exclusivas. A gente já começava era a fazer consórcio. Eu pegava ali, a gente chamava de bancada do Nordeste. Os repórteres que estavam por emissora do Nordeste, a gente se juntava e disse, vamos fazer o seguinte. Nesse sistema atual não dá para a gente ver. Eu pego um, você pega o outro, e depois a gente troca aqui as entrevistas, cada um passa para os outros. Então cada um saía de lá com quatro, cinco entrevistas, tranquilo, dava para fazer os noticiários todos. Bacana. Então, foi muito bacana essa Copa, porque é da Alemanha. Teve uma coisa, a Alemanha ela usou aquela Copa do Mundo para se reconciliar com o mundo. Né? A Alemanha, desde a questão da queda do Muro de Berlim. Não, e assim. Desde a Guerra Fria, desde o fim da guerra, da Segunda Guerra Mundial, e durante o período posterior, com as duas Alemanhas divididas, inclusive, com tudo que aconteceu, a Alemanha ficou muito envergonhada perante o mundo. Sim. Então eles se fecharam muito, né? Eles se fecharam muito entre eles. E aquilo era coisa de gerações passadas. Então você tinha ali uma geração nova, doida para desabrochar, doida para trocar. Né, para se mostrar. E foi uma surpresa para muita gente a Alemanha que a gente encontrou, uma Alemanha festiva, o pessoal extremamente cortês, educado. As fanfest, né? Começaram as fanfest lá, foi uma coisa assim fantástica. E era massa, quando eu pegava os trens, eu achava o máximo, porque o metrô mesmo dentro da cidade, era dia de jogo da Alemanha, aí, por exemplo, lá em Colônia, eu pegava o trem, era próximo da hora do jogo da Alemanha, então os caras estavam todos se deslocando para ir para as fanfest, lá em Colônia tinha. Fanfest também. Então entrava aquela garotada toda, homens, mulheres, meninos, meninas, tudo cantando, Deutschland, Deutschland, aquelas coisas. E eram corteses, sabe? Conversavam com a gente, ou tentava pelo menos se comunicar. A gente sentia que eles queriam se mostrar, tirar aquela imagem do alemão frio, aquela coisa distante, né? O alemão até na fala. É meio rude, né? Aquela fala... Fala meio forte, meio grunhida, né? Então já era meio assim. E foi uma surpresa extremamente agradável essa Copa. Pena que, mais uma vez, nós ficamos pelo caminho, pela França de novo, né? Ficamos pelo caminho, mas ficamos até o fim, fizemos a final, né? Também. Foi legal. E a Copa de 2010 tu foi também, né? 2010 aí já foi completamente diferente. Primeiro porque eu tinha ido a duas Copas em dois países de primeiro mundo. Na França e na Alemanha, imagina, tecnologia. Eles não precisavam nem se preparar para a Copa já estava preparada, eles faziam outra coisa. Você lembra que a gente foi depois lá fazer aquela viagem para ver o legado da Copa? Eram coisas que já estavam incorporadas ali. Mas a verdade é que eram países que, por exemplo, se tiver que ter uma Copa daqui a dois anos lá na Alemanha, eles estão prontos. Da França, estão tudo pronto sempre. Com o que tem, já faz uma Copa. Eles fazem ainda mais coisa, mas com o que tem, eles já fazem, eles já são organizados. Ele já tem uma rede de transporte público solidificada, rede hoteleira, já tem arenas de primeiro mundo. Então, eles estão prontos. Não tem muito o que fazer para fazer uma Copa. É diferente aqui da gente, da própria África. Nós fomos para a África e nós fomos numa condição diferente. Não era... O sistema já tinha decidido que não ia ter cobertura, não ia comprar direitos. Mas, na última hora, então, a gente conseguiu montar um esquema para poder fazer uma cobertura, mesmo sem ter comprado, porque já tinha perdido o prazo de comprar os direitos. Então nós vamos fazer uma cobertura sem credenciamento. Nós não estávamos credenciados, não tínhamos aqueles privilégios. Então nós tivemos que fazer uma estrutura diferente, com a vantagem de a tecnologia já permitir uma série de coisas que para nós antes não eram permitidas. Por exemplo, já tinha aquelas câmerazinhas digitais,
portáteis, sim, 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 que tinham uma qualidade muito boa, você já fazia imagem digital ali com qualidade, você já tinha uma banda larga boa, entendeu? Você já, na Alemanha já comprei lá um modemzinho, já tinha aquele modem que você espetava no computador, no notebook, e já na Alemanha eu já fazia coluna para o jornal também, já tinha uma. Era o máximo que eu achava, você sentava numa praça aqui, ligava o computador enquanto esperava o metrô e já ia escrevendo ali conectado. Já tinha essa evolução tecnológica. Eu mandava foto. Na África, primeiro que era um país como o Brasil, no sentido de ser um país subdesenvolvido, né? Um país em desenvolvimento, muitas desigualdades sociais lá agravadas pela questão do apartheid, né? Era uma África que também. A Copa era uma oportunidade de reconciliação com o mundo. Era uma época ainda de Nelson Mandela. Então, uma Copa que a gente foi assim, cheio de expectativa, assim, porque era bem diferente das que a gente tinha ido anteriormente. E nós fomos com alguns equipamentos que nos ajudaram bastante. A gente já não foi só para fazer cobertura para rádio. Até porque a transmissão a gente não ia fazer, porque não tínhamos os direitos. Então a gente fez mais TV. Então a gente contratou uma equipe, tinha uma parabólica, entendeu? Então nós tínhamos, alugávamos horários de satélite, nós fazíamos de lá entradas ao vivo, ao longo do dia, para a TV Diário e para a Verdes Mares. A gente participava, os meninos. Participava do programa, dos programas da TV Diário e tal, e eu fazia participações no programa da Verdes Mares. E além disso, com essas câmeras, tudo que a gente tinha, a gente podia produzir material, a gente tinha um notebook com um programa de edição, ou seja, a gente chegava, já fazia ali o texto, já selecionava, fazia uma pré-seleção das imagens que cobria aquela matéria, e a gente fazia a transmissão. Qual é o nome daquele programa, rapaz, que você manda? E agora usei ele esses dias. Tipo AirDrop, alguma coisa assim? Não, o WeTransfer. O WeTransfer, pronto. O Efraína salvou aqui. O WeTransfer, você coloca, fazia o upload, mandava a senha e o pessoal baixava aqui e montava a matéria já praticamente toda encaminhada, porque só mandava as imagens já que ia interessar, montava a matéria e ia pro ar. Nós fizemos uma Copa magnífica desse aspecto, porque a gente fez diferente, né? Eu tinha que comprar os ingressos lá, às vezes nem tinha ingresso para vender, eu tinha que comprar no câmbio negro, então eu tinha que conseguir comprar ingresso de terceiros, para poder a gente ter acesso ao estádio. A gente entrava no estádio, eu pegava essa câmerazinha e dava uma de turista, entrava assim. Só que dentro da mochila eu tinha um microfone com canopla e tudo. Guardadinho aqui, só que eu não. Eles deixavam entrar? Não, eles deixavam porque achavam que eu era turista. Eu botava a camisa do Brasil, botava também a camisa do Brasil por cima. Entrava tudo torcedor normal, tinha ingresso. Entrava, só que lá dentro aí pegava, um segurava a câmera pro outro, gravava alguma coisa. Eu tinha uma coisa que eu fazia que era legal, porque assim, eu fazia para a Verdes Mares. Então as coisas, a cobertura de uma maneira geral, a Verdes Mares já tinha, porque a Globo já fazia uma cobertura ampla. Então, o que é que eu podia acrescentar? Eu procurava coisas assim que... Do dia a dia, as curiosidades da África, coisas que a gente encontrava na rua, a Nelson Mandela Square, que era uma concentração de torcedores do mundo todo, o dia todo, ali, assim, era um ponto de encontro. Então, você tinha várias culturas se encontrando, uma confraternização. Os africanos são muito divertidos, dançam o tempo todo. Então, era uma coisa bem, bem interessante. E no jogo, o que é que eu fazia? Eu saía procurando bandeira do Ceará e do Fortaleza. O pessoal bota as bandeirinhas assim, dá aquela bandeira no estádio, né? No estádio. E eu saía procurando, ali tem uma bandeira do Ceará. Aí eu saía procurando lá, se tem uma bandeira, tem um torcedor lá, tem um cearense lá. Aí a mesma coisa do Fortaleza. Então eu saía procurando esses caras, encontrava naturalmente, porque eles me viam, me conheciam da televisão. Ei, pessoal, rapaz, estava procurando vocês. Pô, estamos aqui, nós quatro, aqui tudo Ceará, então tudo Fortaleza, às vezes Ceará e Fortaleza juntos. Aí eu pegava, filmava esses caras, entrevistava tudinho, fazia a matéria toda mostrando.
o lado da festividade, torcida chegando e tal. E claro que tinha cearense e tal, puxava a cobertura para cá. Para poder fazer uma coisa que fosse bacana, interessante para cá e que não conflitasse com a cobertura que a Globo já fazia. Então, para mim, não era interessante mostrar o jogo já era mostrado. Ou não encontrava ninguém do Ferrinho, não? Eu fazia não. Tudo. Ninguém também tinha, ferroviário também, tudo. Então, foi uma cobertura já bem diferente. E um país, assim, eu pegava... Eu aluguei um carro lá, rapaz, tinha um jogo do Brasil em Port Elizabeth, foi exatamente o jogo que o Brasil perdeu para a Holanda, né, e ficou pelo caminho. Nós fizemos uma viagem de 1.100 quilômetros de carro. Foi quarta de final também, né? Foi quarta de final também, igual na Alemanha. Na Alemanha. Nós fizemos uma viagem de mil e tantos quilômetros praticamente no dia todo. Saímos bem cedinho de Joanesburgo, um frio desgraçado, rumo ao litoral. Porto Elizabeth já é mais ou menos perto de Cape Town, né? Cidade do Cabo. É no litoral, lá. Já tem um clima mais ameno, já dava para botar uma bermuda e uma camisa mais leve. Mas foi uma viagem, cara. Pô, você não tem noção. Eu não tinha noção de quanto a África, nesse ponto, ela se preparou até bem, porque as estradas maravilhosas, a internet ótima. Cara, nós fizemos, eu por exemplo... Nessa viagem para Porto Elizabeth, a gente estava no meio do nada, assim, tipo, no meio de uma savana. Aí, assim, nada mesmo, uma estrada, assim, eu olhava para um lado e para o outro, não tinha nada, só mato. E como estava chegando perto do fim do dia, eu digo, cara, não vai ficar ruim da gente ir direto para Porto Elizabeth lá, porque a gente vai chegar, a gente não tinha nenhum lugar para dormir ainda. Eu tinha que falar com uma pessoa que tinha reservado não sei o que lá. Diga, para vamos procurar uma cidadezinha aqui próxima a Porto Elizabeth. Aí vai ser mais fácil da gente se hospedar, passa a noite e já chega lá de dia. Direto. Aí, resultado, parei o carro no acostamento, abri o notebook, entrei no book, tá? Booking.com. Aí, pá, botei a cidade, pá, comprar ali mesmo, espetei lá o poder, pum, entrei na internet, no meio do nada. No meio do nada, pegava lá o sinalzinho internet. Perfeito, entrei, fiz a compra, reservei e tal. Ele botei no mapa aqui, quando eu estava nessa cidade, GPS. Pum, cheguei lá, estava lá. Estrada maravilhosa. Então estava melhor que a gente, então. Rapaz, viu, estava nesse aspecto. Melhor que a internet de lá era muito melhor que melhor, a nossa. Não, na internet é estrada aí. Não, a estrada também pelo boa. Amor estrada, Deus, cara, duas coisas. Não, aí, e principalmente algumas estradas. Claro que nessa estrada é Porto Elizabeth. Ela começava uma autopista enorme, naquela de 4, 5 faixas de cada lado. E depois você tinha trechos mais, tipo as BRs aqui, mais estreitas, mais de qualidade. Qualidade, né? Os caras passavam por mim a 180, 200, assim, fácil. Uma loucura. E a mão lá é inglesa, né? Você tive que aprender a dirigir do lado aqui, que seria o lado do passageiro. Uhum. Subir calçada, que isso é uma porra. Porque você não tem noção, quando você vai dobrar numa rua, numa esquina, rapaz. Aí, olha aí, ó, trabalha. Isso aqui é em Joanesburgo. Mas esse bicho é bom, ele vai buscar as fotos aí. Joanesburgo, sentado lá no. Ele só não pega outras fotos aí porque vai complicar com a Simone. Pronto, aí eu tava exatamente mandando fazer uma entrada aqui, ó, celular aqui. Aí já era outro nível de celular. Já tava escrevendo. Aí lá no centro, que a gente não tinha acesso ao IBC, né? Porque a gente não tinha direitos. Então, nós ficamos lá no chãozinho mesmo. No Convention Center, lá em Centro. Conhece Joanesburgo? Não, conheço não. Centro, Joanesburgo é uma conjunção de várias cidades, que na verdade é como se fosse bairros, só que são bairros, cada um com vida própria, não é tudo emendado, não. Como se fosse várias cidadezinhas que formam o Joanesburgo, tudo ligado por autopistas. E Centro é o bairro que concentra a rede hoteleira a principal. O centro econômico, onde estão os grandes shoppings, os grandes bancos e tal. E é onde tem um conglomerado lá, que é tipo um negócio de shopping, um hotel, com tudo emendado, tudo junto, com uma praça bem no meio, cheia de restaurantes ao redor, que é a Nelson Mandela Square. Né? Sim. Que é onde aquele lugar onde eu digo que era o ponto de encontro de todas as torcidas. A gente passava quase o dia todo lá. E lá a gente conseguia fazer material. E esse Convention Center, o primeiro andar dele... Foi o governo brasileiro alugou durante o período da Copa para fazer a Casa do Brasil. Por quê? Porque o Brasil era a próxima Copa. Para fazer a propaganda. Então, né? Ela já fez ali para fazer relacionamento. E nesse Convention Center tinha
um salão enorme, como foi o centro de convenções, né? E nesse salão tinha as sedes da próxima Copa. Então, Fortaleza tinha lá o seu stand, como fosse uma feira de turismo, cada cidade que ia sediar jogos da Copa de 2014, estava... Quem é que estava lá daqui? Não, tinha uma pessoa do que tinha governo. Teve um dia que chegou lá, já perto do final da Copa, chegou lá um dia o Cid Gomes, que era senador, na época era o governador, chegou ele, o Ferruz Feitosa, que era o secretário, o Arialdo Pinho. Eles chegaram porque era, ia ter um, foi num dia que o Lula também foi lá, o presidente era o Lula, da época, e ele foi, fez uma visita lá, também teve um encontro com o PIB da África do Sul, uma conferência lá, nós até acompanhamos isso, e muita gente era próxima do final da Copa, então muita gente das cidades que iam receber jogos da Copa de 14 foram para lá. As pessoas foram para lá também para representar, porque teve esses encontros que foram tudo muito importantes. Então teve lá o Cinco, foi lá, eu lembro que daqui de autoridade era essa. E os jogadores dessa Copa aí, conseguiu falar com algum? Não, porque a gente não tinha acesso. Não tinha, então, né? No jogo, a gente não tinha acesso. Mas foi legal, porque foi uma cobertura diferente. Foi diferente. A gente fez uma cobertura outside. Outside, total. O foco da gente foi totalmente outro. Nós fizemos safari, nós fizemos matéria. A gente aproveitou, a gente ia para o safari, sim. aproveitava, fazia matéria. Nós tivemos com... nós fomos para um safari que tem uma parte lá que tem a parte mesmo selvagem, onde eles ficam tudo solto mesmo, a natureza mesmo, tem os animais caçam, tal, tem toda aquela coisa que você vê nos Animal Planet da vida. E tem uma parte que é mais de animais, às vezes órfãos, animais que não tem, que tem que ser ressocializados. Então tem essa parte que é cercada, que os animais são, digamos assim, não são tão separados, porque são assistidos, são bem alimentados, então eles não... Então nós tivemos acesso a leões, eu tenho uma foto. Procurar no Instagram, tu encontra uma foto eu brincando com os leõezinhos brancos. Uns três leõezinhos pequenininhos. Assim. Os gatinhos. Apaixonantes. Tem um leão jovenzinho também, que aí não tem no Instagram, não. Que a gente brincou. Então, eu fiz matéria lá dentro. Mas os caras ficaram doidos, que isso aí foi matéria na TV. Aqui. Essa Copa aí, cara, eu me lembro que o Brasil tinha um time muito bom, né, cara? Que era o Quarteto Mágico, né? Na verdade, aí foi a de 2006. A de 2010 era aquela seleção do Dunga. Era do Dunga, né? Que foi, 2006, que era o Quarteto Mágico. Que foi excelente na fase preparatória. Ganhou tudo entre 2007 e 2010, menos a Copa. Mais importante. Inclusive a Copa das Confederações, que a gente estava lá também. A gente foi um ano antes. Eu fiz a final da Copa das Confederações lá. Aí, eu fiz uma matéria durante a final, foi Brasil e Estados Unidos. Os Estados Unidos fez 2-0 no primeiro tempo e o Brasil virou no segundo tempo. Foi a Copa das Confederações. Essa Copa aí, ele foi crucificado também por não ter levado o Neymar, né? Exatamente, o Neymar e o Ganso, né? Que estavam voando. Eu me lembro no jogo que o Brasil foi eliminado, Brasil e Holanda. Teve um momento no jogo, o Felipe Melo tinha sido expulso. O Brasil tinha começado ganhando o jogo, gol do Robinho. Foi. E a Holanda virou, depois da expulsão do Felipe Melo. E teve uma hora que ele quis fazer uma substituição e ele olhava para o banco e não tinha ninguém. Ele tinha botado aquele Nilmar, em vez de levar o Neymar, ele levou o Nilmar. Levou grafite também, botou todo mundo e não tinha. Mas não tinha um jogador assim que você botasse, você vai lá e vira o jogo lá, vai lá o cara e fala. Que seria o Neymar, embora eu compreendesse até que era muito jovem. Mas assim, eu levaria para ir no banco para entrar numa situação dessa, porque ele não tinha outro, então eu levava. Porque naquela Copa de 2010, se não tivesse acontecido a série de embarreiramentos. Era para ser a última Copa do Ronaldinho Gaúcho, era para ser a última Copa do Adriano. O Kaká estava meia boca, que tinha problemas já de físico, jogou bem, mas ainda jogou meia boca. Então o Brasil foi com uma equipe muito competitiva, mas uma equipe muito burocrática também. E mesmo assim o Brasil estava caminhando bem, porque naquele jogo contra a Holanda ele fez um primeiro tempo ótimo. Ele fez 1-0 e perdeu umas duas chances assim que poderia ter matado o jogo no primeiro turno. E aí, se ganhasse ali, ele já estava na semifinal. Quer dizer, ele chegaria próximo, porque não era uma melhor seleção, não era algo fantástico, mas era muito consistente, tanto que tinha ganho tudo até então, na era Dunga, né?
Agora, de 2006 é porque tinha um time de estrelas, né? Você tinha Ronaldo, muito, Ronaldinho, Adriano, o Robinho, o Juninho Pernambucano, você tinha o Cafu, o Roberto Carlos. Nossa, era um time que, cheio de estrelas. Muito, muito estrelas. Então, esperava-se muito, principalmente porque na Copa das Confederações de 2005, também lá na Alemanha, o Brasil ganhou com o pé nas costas, goleando a Argentina e ganhando da Alemanha também. Uhum. Então, havia uma expectativa grande. Só que a preparação foi muito festiva e pouco profissional. Jogadores chegaram, o Ronaldo chegou muito acima do peso. Foi uma Copa muito bagunçada. E talvez foi essa Copa que a gente tinha a melhor chance de ter ganho das últimas, era ela, porque a gente tinha realmente no papel tinha um timaço, mas melhor até do que em 2014. Foi a primeira Copa que assim, os campeões, os medalhões caíram muito, né? Porque o Ronaldinho desistiu da carreira, Holanda, praticamente. O Adriano também teve aqueles problemas de depressão. Sim. Aí não foi. Aí foi o Ronaldo encerrou a carreira praticamente, teve outra contusão, depois veio para o Corinthians e já estava acima do peso. Ruim, então você só tinha o Kaká e o Robinho, que nunca passou de uma promessa. Uhum. Bom jogador, mas nunca passou de uma promessa. Então você tinha o Kaká. Agora você tinha um time bem consistente, que o Dunga tinha montado um time que dificilmente levava gol. Agora ele assim, todo técnico é um teimoso por excelência, né? Tem as convicções dele, tem as preferências. O caso do Dunga, ele fechou o grupo na Copa das Confederações, não existe. Não pode. Como o Filipão também em 2014, ele se baseou naquele time que ganhou a Copa das Confederações em 13 e deixou de convocar alguns jogadores que poderiam ter mudado a feição do time. Então, um ano é muito tempo para você... quem está bem, o Fred estava bem na Copa das Confederações, foi um fiasco na Copa do Mundo. E outros jogadores também, você para completar perdeu o Neymar, né? Na semifinal, aliás, nas quartas de final aqui, quando no jogo aqui em Fortaleza, né? Contra a Colômbia. E depois que ele saiu, ele era o cara que puxava. Tinha mais referência. Vou dar uma olhada aqui no chat, já tem algumas perguntas aqui, algumas coisas. Enquanto tu bebe uma aguinha aí, né, PC? É bom, esse é o valor. Deixa eu ver aqui, Carol, dando os parabéns, Carol Ribeiro, Dani Cavalcante, Ítalo Borges Leite, boa noite. Boa, só gente boa aí. João Milton Cunha de Miranda. O João Milton que eu citei, gente boa. Aí, ele não gosta que eu diga o apelido dele, mas falei sem querer antes. Não... Fraterno, abraço PC, o mais querido aluno do Colégio Santo Inácio de todos os tempos. Que bondade. Olha aí, Fernando Araújo, também mandando os parabéns. Milton, PC tem uma foto histórica com o Pelé entregando anuário. Tem, tá no Instagram, pega aí. Eu contar a história dessa foto é boa. Ítalo Borges Leite, PC, figura icônica de Fortaleza. Outra pessoa aqui, boa noite, meu amigo PC, não tem um nome. Paulo Salles, abraço do Paulo Lamparina. Paulo Lamparina, grande PC. Gente boa. O Paulo Salles, eu não sei se é o mesmo, mas pode ser o Paulão, o mestre Paulão da capoeira. Pelo menos o Paulão também é Paulo Salles. Escolas, não sei se é o mesmo. Escolas católicas eram diferenciadas, ele falou aqui. É verdade. O João Miranda, manda os parabéns. Ítalo Borges Leite, tempo bom. Paulo Salles, clássico rei, tudo pode acontecer. Frase tudo histórica, Cassiano 47. Essa foi a frase da transmissão da final do campeonato de 2015, né? Que o Ceará fez um gol com o Assis. O Fortaleza estava empatando o jogo, o Fortaleza jogava pelo empate. E no último minuto o Assis fez o gol do Ceará. E aí, imagina, né? E o Ceará seria penta com esse gol. 44. Aí eu falei esse negócio do clássico rei, que eu disse, olha, depois de levar um gol desse, tudo que o Fortaleza vinha vivendo nos últimos anos, né? Aquelas tragédias da Série C, de lotar o estádio na hora H, não ganhar. Aí você está ganhando um campeonato, jogando com um jogador a mais, que o Ceará tinha perdido um jogador expulso. Você está ganhando o jogo, deixou empatar e leva o gol da virada no último minuto, parece que o mundo se acabou. Psicologicamente o time está arrasado. Aí eu falei, mas é clássico rei, meus amigos, tudo pode acontecer. Aí eu cala a boca, o Fortaleza bate o centro e sai o gol do Cassiano. Aí essa frase, pô,
Ficou marcada. Conhecida. Adriana Costa Fernandes, PC, Orgulho Inaciano. Adriana, gente boa. Pituta, minha amiga. Valfrido Machado, esse tem história. João Mito. E a foto com Pelé no Presidente Vargas. Acho que foi essa, ele vai já encontrar. Tá procurando aqui. Ele vai, o Efraim vai encontrar aqui, tá no meu Instagram. Francisco Soares Alves Fábio, boa noite. Tá no Instagram, tô muito positivo, de valor. Uma pergunta para o Paulo César, qual o desafio? Olha aí, ó. É no Facebook também tem. O Francisco Soares aqui fez uma pergunta aqui. Francisco Soares Alves Fábio. Qual o desafio de um grande jornal como o Diário do Nordeste de melhorar e qualificar seus profissionais? E oportunidade de ascendência profissional a todos do jornal. Tu trabalhou, tu teve coluna lá no Diário do Nordeste? Tive coluna em dois momentos. Tive uma coluna. Primeiro eu tive uma coluna no caderno New Face do Cabralzinho, do Cláudio Cabral. Sim, sim, sim. Quando ele foi pro Diário do Nordeste, ele tinha um caderno de domingo, New Face era a coluna dele no Povo. Mas enfim, ele tinha um caderno lá. E dia de domingo, e eu escrevi uma coluna durante um período. Lá foi pouco tempo, era uma coluna, um caderno social, então não era muito a minha praia, não, mas eu fiz essa coluna. E depois eu comecei, a partir da Copa de 2006, Copa de 2006 eu fiquei fazendo uma coluna diária lá de esporte, no Diário do Nordeste, né? Mandava de lá, da Alemanha. E aí quando foi na volta, essa coluna passou a ser semanal, então passei a escrever semanalmente. Aos domingos, no Diário do Nordeste, a coluna. E quando o Tom Barros também entrava de férias, eu que tirava as férias dele e tal. E depois, quando eu fui escrever a coluna política, né? Quando eu, já mais recente, 2016, me convocaram para uma nova missão, fui para a direção de programação institucional, de relações institucionais, e passei a escrever a coluna política até a minha saída da TV, do sistema, na verdade. Então, eu escrevi durante um bom tempo. 2016 já foi a morte do teu pai, né? Não, foi logo 2015. Teu pai morreu em 2015. 20 de outubro de 2015. Já vamos 10 anos, vai para 7 anos agora em outubro. Morreu no dia 20 de outubro de 2015. Cara, eu me lembro de... Trouxe um dia desse, hein? Passa muito rápido. Eu tenho uma frase que eu sempre disse, assim, só tem uma coisa que demora na vida. É chegar aos 18 anos para tirar a carteira. O resto, meu amigo, vai embora. Depois que você passa 18 anos, quando você olha para trás, você pensa que por um dia desse você já está com 40, aí daqui a pouco você está com 50, rápido demais. Só tem, eu contigo, só demora chegar aos 18, porque você... hoje nem tanto, mas no meu tempo, você tinha que chegar aos 18 anos para tirar a carteira e também para poder entrar no cinema de 18 anos, no cinema. Né? Tinha uns filmes de 18 anos. A gente não podia entrar. Não podia frequentar o Jangada. Hoje em dia tem tantos artifícios. A internet está aí, você assiste o que quiser. A internet, aí tem o TV a cabo, tem tudo, né, cara? Hoje em dia você tem que botar senha em casa para os menores não acessarem. Né? Os menores estão mais inteligentes que nós 10 vezes. Os menores são tudo hackers. Tudinho. Já nasce sabendo mexer nisso aí, cara. Mas tu falou aí de alguns nomes, eu nem te disse, né? Mas o Robson de Castro eu já convidei para vir para o podcast, né? Porque eu convidei o Marcelo Paes, né? Marcelo assistindo no dia que você entrevistou o Marcelo aqui, eu estava assistindo. Pois é, e chamei também o Roberto Lopes, cara. Roberto Lopes, uma boa chamei entrevista. O Roberto Lopes. E o Roberto é legal, o Roberto ele inclusive tem outros hobbies, ele jogou vôlei de praia durante muito tempo, hoje ele é um grande velejador, ele faz kitesurf e é pescador. Gosta de pescar, adora pescar. Gente boa. Teve um convidado nosso aqui também que dá maior valor pescar, que era o Odorico Moraes. Odorico foi professor de Santo Inácio. Aí. Gente muito boa. Ele agora só vive no interior, só vejo ele nas bandas do Castanhão. Aqui é claro, ele bota nas redes sociais dele. Exatamente. Ele veio aqui, muito boa também. O Paulo Salles aqui está falando, Paulo Lamparina. Ah, o Paulo Salles é o Paulo Lamparina também. Eu sei quem é do grupo, inclusive, de futebol que tem aí. É gente boa. É porque você falou primeiro Paulo Salles e depois falou Paulo Lamparina. Eu pensei que eram duas pessoas. Não, é o mesmo. É essa daí, ó. Tá aí, ó. Rapaz. Essa foto tem uma história, cara. Essa foto é de 1972. O Santos veio jogar aqui em Fortaleza. 72. 72.
O Santos veio jogar aqui em Fortaleza contra o Ceará. E era o jogo 1000 do Pelé. Era o jogo 1000. É, esse jogo, você está vendo que eu estou entregando para o Pelé um livro. Uhum. Esse livro é o Anuário do Ceará. A primeira edição do Anuário do Ceará é da era Dória Sampaio e Lustosa da Costa. Eles faziam, eles pegaram o Anuário do Ceará, já existia antes, uhum. mas tinha parado, aí mesmo. Eles pegaram e começaram a fazer. Esse é o Anuário de 71. E eu fui entregar para o Pelé porque o Dória Sampaio, que era um grande jornalista, era muito amigo do papai e ele era louco por mim desde criança e eu por ele. Então ele era meu padrinho, eu escolhi ele, eu criança escolhi que ele ia ser meu padrinho de crisma. E foi, depois aí teve a crisma quando eu virei adolescente e tal. Mas ele me escolheu para ir entregar o anuário ao Pelé. Então bota aqui a foto de novo porque eu quero... falar algumas curiosidades dela. Ah. Esse garoto que está aqui do lado do Pelé é o André Carles, que era filho do governador César Carles, irmão do Marcos Carles. Ele está aqui na foto, naturalmente ele estava no campo porque ele era filho do governador. Né? e eu estou aqui entregando, esse repórter de óculos é o Hélio Rocha Lima, que no morreu PV, inclusive isso? ano passado, no PV. Nem tinha Castelão ainda, 72. É, 72. E o Pelé, olha, o Pelé não só está recebendo, está com o braço no meu ombro, pô, moral. Rapaz, é moral, viu? É moral, rapaz, essa foto aí é icônica, histórica. Uhum. Eu só tenho três momentos com o Pelé na minha vida, e são três momentos especiais. Esse momento aí, que eu guardei para a vida toda, inclusive o óculos é igual o que eu tenho hoje, ó. Voltei à infância usando esse óculos aqui. Eu tenho esse momento com o Pelé, que essa foto foi no jornal, e todo ano ela saía, inclusive, no anuário do Ceará. E tem um segundo momento com o Pelé, foi em 1990, 89 ou 90, por aí, ele começou a namorar a Flávia Cavalcante, que era Miss Brasil, era cearense, era nossa amiga aqui, minha amiga de farras, vamos dizer assim, de vida social, e a Flavinha foi eleita Miss Brasil. Em 89 ela foi eleita, então isso deve ter acontecido em 90 ou 91. O Pelé veio para Fortaleza como namorado dela. Eles começaram a namorar e ele veio para Fortaleza fazer alguma coisa aqui e passar uns pais. Dias também. Talvez conhecer os sogros, né? E a Flávia, por me conhecer, eu liguei para ela, né? Eu falei, Flávia, aí, pô, o Pelé vem aqui. Então, eu já era repórter. Eu disse, pô, será que eu consigo fazer uma entrevista com ele? Aí ela falou, PC, ele não vai dar entrevista aqui. Agora, você faz o seguinte, nós vamos para o Éden Clube. Hoje à noite, era uma noite de sexta-feira ou quinta-feira, acho que era até que era quinta, porque não era um dia que era muito lotado. Então nós vamos para o Éden Clube, que era a boate mor de Fortaleza, sim. né? Era a principal boate de Fortaleza. Ali onde é o Bárbaras, né? É, onde foi, né? Foi o Bárbaras, já acabou, né? O Bárbaras ali da... Qual era a rua? Carolina Sulpeira. Carolina Sulpeira. Com Barbosa de Freitas. Barbosa de Freitas. Aí ela disse, nós vamos lá, nós vamos tomar uma mesa reservada lá, tu vai e chega lá que quando eu te ver eu te chamo e te apresento a ele. Aí eu, tá bom, aí eu fui pra lá, fiquei lá no Éden. Foi levando essa foto não? Não, eu não tinha, mas não tinha essa facilidade de andar com foto, né? Não tinha celular com essa porra toda em 91, não tinha. Uhum. Então eu, mais engraçado, cara, que foi uma coisa engraçada assim. Eu cheguei assim, e ela chegou, oh, PC, então vem cá. Aí eu fui, né? Tinha um segurança assim, reservando assim, uma área que eles ficaram. E ela falou, Edson, né? Edson, esse aqui é o Paulo César Noronha, é meu amigo, jornalista e tal. Aí eu, Pelé, tudo bem e tal, eu cumprimentei. Aí ele senta aqui, aí sentei do lado dele. Aí me ocorreu, rapaz, uma coisa esquisita, né? Eu sentei do lado dele, não era uma entrevista, uhum. tinha música, ambiente, então não era uma coisa que tinha conversa. Aí eu digo, rapaz, que diabo é que eu vou conversar com o Pelé aqui? Porque é estranho, né? Porque se fosse uma entrevista, não. Eu disse, Pelé, vamos fazer uma entrevista aqui e tal, mas você vai... Porque eu tinha aquela... Pois é, mas é uma coisa assim que é estranho, porque... Por exemplo, eu fico com vergonha, às vezes, de ser invasivo. Porque quando eu estou trabalhando, não, aí você... Entendeu? Mas, será que ele vai me achar chato? Vou ficar perguntando coisas que ele deve responder a todo momento, já deve encher o saco. É. Aí eu comecei a conversar meio de idade. E ainda tinha um detalhe, que tinha música, era uma boate. É, o som então, alto. Eu ia ficar no ouvido do Pelé falando o quê?
paquerando aí. Aí falei, olha, teve uma vez aqui, eu era criança, doce ilusão, que ele vai lembrar de um menino que deu um livro para ele em 1972. Isso não existe. Mas ele lembrou do jogo. Né? Ah, pô, o jogo e tal, tal, tal. Então esse foi um momento interessante. Infelizmente não fizemos foto. Não tinha, rapaz, uma coisa que faz falta na nossa época é ter essa facilidade de fotografar e filmar, que a gente tem hoje. Então me ocorreu quando eu estava lá que eu não tinha uma máquina fotográfica, porque ninguém andava com máquina fotográfica. Quem que andava com máquina para cima e para baixo? Não tinha. Mas veja para o outro lado. Se tivesse, você botava... talvez ele nem tivesse ido. Não, mas podia ter uma máquina, né? Não, mas podia ter uma máquina ali para bater uma foto ali, uma máquina assim, minha normal, mesmo, assim, bate uma foto aqui, pô, registrar como é. Essa aqui não, que essa aqui foram os fotógrafos, talvez seja do Zé Rosa ou do Mercino Gomes, que eram os grandes fotógrafos dos jornais da época. E era o Pelé, então tudo que ele fazia ali estava sendo fotografado. E o terceiro momento, esse foi o segundo momento. Só uma pausa. Pelé era um caba namoradorzão. Tu é doido, fino, mano. Nessa década de 80, o cara namorou a Xuxa, cara. A Xuxa, nessa época. Ele lançou a Xuxa. É. Ele lançou a Xuxa. A Xuxa não, quem lançou foi o Sérgio Malandro. Não, não tinha essa moral para lançar ninguém, não. Pelé era ícone, não, ainda é. O Pelé até hoje. Você, ó, o cara tá com 80 anos. O cara deixou de jogar em 1977. E ele ainda é o maior jogador do mundo. Ele ainda é a maior referência de futebol do mundo. É muito moral, cara. É. Eu vi o Pelé chegando nos cantos lá na Copa da França. Agora, cara, é uma loucura. E aí vai. Chefe de Estado, né? Eu vou te contar aqui o terceiro episódio meu com o Pelé, que foi o mais emblemático. Pena que também não tem o registro fotográfico. Ainda vou conseguir esse registro e eu vou contar por quê. É, nesse jogo lá em Marseille, que eu falei, contra a Noruega, No dia a dia anterior, o Pelé era comentarista da Globo nessa Copa da França. Porque ele foi em 94, né? Ele 94, em 94, ele foi em 90, 94, 98. 90 ele foi? Foi, 90 também. Acho que até em 2002, eu não sei se ele, não me lembro se ele foi, não, mas acho que sim. Não sei, sem dúvida. Mas eu sei que ele estava lá em 98, ele era comentarista. E ali nos treinos da seleção no dia a dia, aí a gente ficava conversando ali com o Galvão Bueno, com o Tino, com aquela coisa que eu falei, aquele pessoal da Globo. Às vezes conversava no ar, gravava aqui com o Galvão Bueno aqui, vamos conversar aqui para a Rádio Desmarre, fazendo entrevista e tal. Então já tinha assim, não diria uma amizade, mas já tinha um conhecimento com o Galvão, pelo fato da gente ser da filiada Globo aqui e tal. E aí eu conversando, conversa com o Galvão, eu digo, Galvão, pô, cara, eu vejo ele no jogo ali, cara, pô, consegue eu fazer uma entrevista com o Pelé, não, cara? Tá mal moral ali. Imagina, lá em Fortaleza vai ser massa entrevistar o Pelé. Pô, Rodrigo, é complicado, cara. É muito assediado. Ele tem um bocado de compromisso profissional. Mas tu faz o seguinte, quando terminar o jogo, tu encosta ali no nosso posto lá, era perto do nosso, que é onde eu ficava da rádio, era o mesmo. Tu encosta ali e quando terminar a transmissão, eu te apresento ele aqui, tu é pista. Aí tá bom, celular, né? Aí terminou o jogo, eu fui pra lá. Rapaz, terminou a transmissão da Globo. Eu digo, agora vai. Aí ele não, peraí que ele vai gravar aqui para as outras emissoras que ele trata. Ele gravou ainda mais em 5 idiomas. Uns quase sem nada de terminar e tal. E o Farias me chamava de lá. E aí, PC Noronha, como é que tá aí o Pelé? Vai falar ou não vai? Eu digo, calma que o Pelé... Ele tá fazendo aqui os trabalhos profissionais dele. Rapaz, aí finalmente, depois de uma longa espera, aí eu vi que ele terminou. Aí o Galvão disse, Noronha, vem cá. Aí eu fui, aí ele disse, Edson, não, Pelé. Chegou o Paulo César Noronha, ele é repórter da nossa afiliada lá em Fortaleza, da Globo lá de Fortaleza. E ele queria bater um papo contigo aqui para a rádio deles e tal, se pode ser. Mas tem que ser rápido, porque eu tenho um compromisso agora e tal. Então, tudo bem, então, é só o tempo aqui de me botar no ar. Aí liguei para o estúdio, a gente ligava para o estúdio lá em Paris, né? Olha, Mossoró, avisa aí para o Farias que pode me chamar, que eu estou com o Pelé. Isso já... Tremendo. Imagina, emocionado, né? Vou fazer entrevista com o Pelé e o Farias. Começou a falar, não, aí ele, Pelé, e tá o bom, Edwin? Aí vou te botar no ar. Aí, pum, botou. Aí eu já tinha um retorno aqui do Farias conversando com o Tom Barros. E o Ribamar Bezerra, os três comentando o jogo e tal, e nada de me chamar. E conversa vai, e o Pelé olhava para mim, bora, tem um compromisso.
Aí ele disse, ó, aí chegou um momento e eu digo, Mossoró, manda ele me chamar, porra. O rei é o rei, não espera não, porra. Eu tenho que. Era você que o Farias. Quando o Farias começou a me chamar, o rei disse, agora eu tenho que ir embora. Aí eu digo, rapaz, pelo amor de Deus, você se incomoda de eu ir acompanhando até lá embaixo, até o carro. Você se incomoda a gente ir conversando? Ele disse, não, não tem problema não, eu só não posso mais ficar aqui parado. Tá bom, aí o Farias chamou, eu digo, ô Farias, eu tô aqui com o rei Pelé, vai pra lá com exclusividade. Para a Rádio Verdes Mares de Fortaleza e tal, depois dessa derrota da seleção brasileira, mas a seleção já classificada, aquela coisa toda e tal, papai. E comecei a conversar com ele. Aí, como a gente ia andando, eu botei aqui o nome dele, fomos andando, né, conversando. Rapaz, na hora que a gente sai assim do espaço da Globo, aí fecha 5 seguranças ao redor da gente. Cara, era o segurança dele. Porque, mas eu nunca vi um negócio daquele. Uma multidão de fotógrafos e jornalistas do mundo todo, rapaz. Era clique, todo canto e tal. E quando eu vi aqueles cliques todos, me lembrei que eu não tinha pegar a máquina. A máquina estava enfiada aqui no, numa bolsinha que eu carregava. E eu segurando o celular e abraçado com o Pelé, não tinha jeito. Quando eu olhei para cima assim, estava o Ribamar Bezerra, olhando aquela cena, ele apoiado assim no negócio, e olhando a cena, eu. Tu bata foto, porra! E ele não se tocou. Enfim. O estádio Velodrome, lá em Marseille, essa posição da gente fica lá no equivalente ao sexto andar. E nós fomos descer pela escada, conversando. Eu, Pelé, os seguranças ao redor e um batalhão de fotógrafos acompanhando. Cara, descendo as escadas, 6 andares, até chegar lá no estacionamento. Aí, quando chegou no estacionamento, que estava perto do carro, aí eu fiz o agradecimento e tal, e fiz a entrevista. Olha, quando você descobre que você não é ninguém. Eu só fiz me abaixar para o segurança passar o braço, rapaz, eu sumi, o bolo foi embora. Eu fiquei assim, porra, eu estava no centro do universo. Eu era o centro das atenções. Eu era o centro das atenções aqui, e um segundo eu vi que eu não era nada. O cara é o Pelé. E fiquei indignado que eu ia, mas não tirou a foto. Aí peguei, comprei tudo que era jornal lá no dia seguinte, na esperança de que algum daqueles fotógrafos tivesse botado a foto. Rapaz, não tem. Até hoje, eu ainda estou fazendo minhas tentativas. Estou fazendo pesquisa, já pesquisei vários jornais. Tem um amigo meu que eu falei aqui, o mestre Paulão, que é o Paulão da Capoeira, ele mora lá na Hungria hoje. Uhum. E ele esteve aqui comigo, eu falei dessa história, quando ele disse, rapaz, Paulão, porra, sou doido para encontrar essa foto, cara. Deve ter algum arquivo lá de jornal, tem ela, pode não ter sido publicada. Mas é porque os fotógrafos eles ficam tirando várias fotos e tal, e depois levam e os caras aproveitam e o resto vai para o arquivo. Então, em algum lugar tá, pô, eu sei a data e tudo, tal, tal, tal. Aí o Paulo disse, rapaz, eu estou indo para Marcelo mês que vem, que ele tem um filho que mora lá. Eu vou bater no jornal lá, eu vou atrás dessa tua foto. Eu digo, eu estou esperando agora, eu estou doido que ele consiga lá. Porque essa foto tem em algum lugar. Agora eu ainda vou. Bota Pelé, Marcelo. Eu já botei, é difícil de aparecer. 98. Porque talvez ela não foi publicada. Naquela época não tinha essa coisa de você publicar 300 fotos. Pode ter sido publicado por outro jornal do mundo. Não, do mundo, eu, né? Vários. Eu já botei em Google, em todo canto. Já botei com várias retrancas, com tudo que é coisa. Botava data, botava jogo, Brasil. Pelé no estádio, velodrome. Enfim, essa foto. Essas, né? Porque deve ter várias fotos ali, porque. Eu nunca vi tanto flash na minha vida, me senti uma celebridade naquela hora, eu no centro do mundo ali. Pronto. Mas é impressionante o fascínio que o Pelé exerce. Impressionante. Para onde ele se virava, as câmeras se viravam para ele. Era uma coisa de louco. É igual aquela imagem que tem na final da Copa de 94, aquele o Galvão gritando, é tetra. Aquela não é mais, aquela imagem foi a que saiu no telão, foi a imagem que foi para o mundo todo, é uma imagem da transmissão. E só foi oficial. Feita aquela imagem, não foi pelo Galvão, foi pelo Pelé. Pelo Pelé. Porque ele que estava ali, filmaram o Pelé e na carona o próprio Galvão. O próprio Galvão vindo contando isso. Né? Acho que era o Arnaldo César Coelho e o Ciro, que era o Ciro José, que era o antigo diretor de esporte da Globo na época, nós entramos ali de gaiato, na carona. Quem estava sendo filmado ali era o Pelé, ele gritando, é tetra. Cara, eu te jurava que aquela imagem ali era uma câmera da própria Globo. Não, aquela imagem era da transmissão oficial. Era da transmissão oficial. Eu achava que era da Globo, ó, porque eu pensava que a Globo não tinha também isso, né? Se o Pelé não tivesse ali, aquela imagem não teria ido lá.
Aquilo ali foi o Pelé, a imagem oficial. Você vê o Brasil, o Brasil sendo campeão e o Pelé ali. É, tu é doido. Então, botaram lá. Aí na carona foi o Galvão Bueno, o Arnaldo César Coelho e o Ciro José. E o próprio Galvão conta isso. Toda a vida ele conta essa história. Né? Bom, ele mesmo conta, das vezes assim, que ele saiu na França, por exemplo, onde o Pelé, onde ele chegava, era uma loucura. Era o Pelé, quando eu fiz intercâmbio, eu pensei em 98, o futebol nos Estados Unidos era pouquíssimo conhecido, né? Pouquíssimo popular. Se conhecia era o Pelé. É, mas o nome Pelé, cara, não tinha quem não conhecesse. É uma loucura. Se tem uma coisa que o Brasil lá fora... Você falava que era do Brasil, as pessoas já viravam. Pelé! Cara, Pelé. O Pelé é fantástico. E a camisa da seleção brasileira. A camisa da seleção brasileira, você consegue tudo por aí afora. É. Eu mesmo na Copa, mesmo trabalhando, às vezes eu botava a camisa do Brasil porque me facilitava a vida. Muitas É uma loucura. Um passaporte. O Pelé, cara, o Pelé parou uma guerra, cara. Suspenderam a guerra porque a seleção foi jogar lá. Lá na África. Isso é uma loucura. Então, assim, o fascínio que o futebol brasileiro tradicional, hoje, né, então, bom, o tradicional, exerce, é uma coisa de louco. O fenômeno Ronaldo era... Nessa época da Copa da França, teve um dia que teve um treino... Esse mesmo, não, por o jogo Brasil e Holanda, que foi a semifinal, que foi também lá em Marselha. Uhum. Na véspera, eu estava lá e fui cobrir um treino da seleção brasileira de véspera lá em Toulon, que fica bem pertinho. Peguei um trem, bater lá com outros repórteres que estavam ali. E aí ficamos lá do lado de fora do estádio onde o Brasil ia treinar. Quando a gente chegou, a gente ia entrar no estádio, foi na hora que chegou o ônibus da seleção brasileira. Uhum. Cara, o ônibus da seleção, nessa época os vidros ainda eram transparentes, não é como hoje, que você não vê mais ninguém. Mais nem, nada, nem no ônibus do Ceará ainda pode ser bem mal jogador, quanto mais das seleções. Né? É. Na época era transparente, então... O ônibus da seleção entrou nesse estádio, e quando ele entrou assim na garagem, tinha um apartamento do lado, nos primeiros andares eles batiam com a parte mais alta do ônibus, porque o ônibus é daqueles ônibus bem alto, né? Embaixo guarda um bocado de material bagagem e tal, e as cadeiras ficam em cima. Então, cara, quando o ônibus passou assim, eu fiquei olhando, tinha uns francesinhos no primeiro andar do prédio. Cara, tinha um deles que quando o Ronaldo Fenômeno passou, o Ronaldo carequinha, no auge, em 98, imagina. É. Cara, quando ele passou, que ele ficou assim um metro do menino. Um metro, separado pelo vidro do ônibus. Esse menino começou a se bater. Cara louco, nunca vi um negócio daquele. Fenômeno, o Ronaldo, o cara ficou paralisado. E isso acontece muito. O jogador, você vê um dia desse aconteceu com o Neymar, ele ia chegando no estádio, o menino socorreu, agarrou o Neymar, começou a chorar, foi, acho que foi no Equador, foi na Venezuela, foi uma coisa assim. Ele parou, deu atenção. Que aí ele deu atenção. Né? Cara, o jogador de futebol, e sobretudo essas grandes estrelas. Só que essas estrelas de hoje, cara, tem a favor delas, a mídia que é muito forte hoje, com rede social, com tudo, os caras são muito expostos, eles são verdadeiras marcas. O Pelé tinha isso, sem ter essa mídia toda naquela época. O Pelé era um cara, já era um cara super festejado. O Cristiano Ronaldo, cara, ele é o cara que tem o maior número de seguidores do mundo. E é um cara que investe muito na imagem. Na imagem. Sempre. E é um cara que ganha fatura rios de dinheiro com post pago. Então é uma fonte de... Hoje é uma coisa assim, quer dizer, hoje, pro bem e pro mal, né? O cara está exposto pro bem e pro mal. Exato. Ele tanto ele usufrui da... E aí tem o lado financeiro, que o cara, tudo que ele toca vira ouro. É. Como também tem o fato de você ser julgado o tempo todo. Uhum. Então, o caso do Neymar, hoje é um cara que... É. Ele é mais comentado pelo que faz fora de campo do que pelo que ele joga. É, e joga muito, só que... Enfim, mas são os tempos modernos, né? O tempo do cancelamento. Cara, 2011 nós fomos para a Alemanha. Pô, que viagem, que viagem maravilhosa. Bacana, né? Primeiro porque o grupo que você juntou foi muito bom, né? Os maravilhosos 20 ali. 20 pessoas, né, cara? Foram 20 pessoas. Explique por que foi que a gente foi, que é interessante a gente. Não, o objetivo era fazer uma avaliação das políticas públicas, né, da Copa de 2006. E o legado, 5 anos depois, exatamente porque a gente já tinha sido escolhido como cidade sede, né?
E aí a gente chamou um grupo de políticos, né, e com um grupo de empresários. E eu tive, obviamente... Aí, você era o presidente da AGE? Eu era o presidente da AGE, né, da Associação de Jovens Empresários de Fortaleza. E aí a gente teve a ideia de ter uma cobertura, né, de poder levar uma equipe jornalística, né, que foi quando eu te procurei, que a gente conversou, tudo. Consegui lá, corri atrás de patrocínio para bancar lá, né, o custo, seu custo do, e do grande Marlon. Um abraço para o Marlon, né, Carlos Marlon, que foi lá o seu cinegrafista. Né, e, cara, foi top, porque... Eu tenho esse especial que tu depois tu me deu, né? Uma semana de matérias. Cara, uma matérias semana. E debates no Bom Dia Ceará. É, você vê, ó, uma associação de jovens empresários. Tu sabe que a AGE até hoje já tem... A AGE já fez... Eu fui o 23º presidente, sei lá, 22º presidente. 22º presidente. O primeiro foi o Carlinho Fujita, né? Carlinho Fujita. Meu amigo Carlinho Fujita, que a gente citou aqui mais cedo. E da Carlinho Fujita foi em 89. Na fundação da AGE eu fui exatamente em 2011, 22. Então, assim, nunca teve essa exposição, né? Porque foram, se eu não me engano, deu o quê? Juntando os quatro dias de matéria, deu tipo uns 60 minutos, né, de matéria, né? Porque tinha debate, né? Tinha debate, entrevista, aquela coisa toda. E aí foi, cada dia, né, tu fez uma temática, né? Segurança, mobilidade, estádios, urbana, mobilidade, né? E aí levou, sei lá, foi um negócio. E levou uns convidados, né, se eu não me engano, um dia foi o Ferrusso, outro dia foi o... Cada dia teve um. Teve o menino que era secretário de infraestrutura. Ele hoje era da Regional Centro. E aí teve vários... Não, e foi assim, foi bem bacana. Eu vou até ver, está disponível no canal do YouTube. Eu vou tentar botar no canal do Dei Valor ou botar um link lá para quem tiver interesse de assistir. Legal. Muito bacana. Foi muito bacana aquela viagem. Para mim foi uma oportunidade especial, porque nós fomos ver o legado de uma Copa que eu tinha assistido. Eu tinha exatamente, estado lá. Tu tinha ainda essa vantagem grande, né? Exatamente. 5 anos depois, o que tinha ficado daquela estrutura que tinha sido montada para a Copa de 2006, da Alemanha. Que, na verdade, né? Não tinha sido montado, né? Que ele já tinha tudo. Mas mesmo, né, assim, a gente encontrou algumas coisas que tinham sido feitas especificamente para... Para a Copa, né? Eu me lembro que lá em Stuttgart, né, que é considerada a capital do automobilismo lá da Europa, né? É, sede da onde tem a Mercedes, né? Tem a BMW, né? BMW é Munique. Não, Munique, tem a Mercedes. E a gente conheceu lá um equipamento que foi feito para a Copa, que era aquela central que reunia todos os órgãos que controlavam o trânsito da cidade. E controlar o trânsito, a gente descobriu lá, e além do trânsito em si. Porque, por exemplo, se fosse aqui, seria a CAGES, a Companhia de Água de lá, de Stuttgart, ia fazer uma intervenção, uma obra ali, um desentupimento de alguma coisa lá no meio da rua, aquilo impacta no trânsito, porque tem que fazer um desvio e tal. Se tem um acidente e tal, se vai ter uma passeata de um grupo que quer protestar por alguma coisa e tal, tudo isso era controlado, impactava no trânsito e, portanto, tinha que ser controlado a partir desse... Eu me lembro que tinha uma coisa que era interessante, já naquela época, eles pegaram todos os taxistas da cidade, eles viraram agentes, digamos assim, de fomentação de dados, né, para esse... Se fosse aqui em Fortaleza, seria um CIOPS, tipo uma espécie de um CIOPS. Só que o CIOPS é mais polícia, mas tem o centro integrado, né? Que hoje tem o centro integrado de segurança aqui em Fortaleza, que reúne todos os órgãos envolvidos com segurança, com trânsito, com mobilidade. Eles fizeram lá, e eles fizeram em 2006, e aquilo ficou. E foi replicado em outras cidades da Alemanha, exatamente porque foi um sucesso da Copa de 2006. Então, a gente, quando foi naquela viagem, a ideia, eu me lembro, que a gente botou nas matérias, era exatamente... Mostrar, não, claro que Fortaleza não ia ter um nível de estrutura que a Alemanha tinha, como eu disse antes. A Alemanha, antes de ser escolhida a sede da Copa, ela já estava pronta, porque
Aqueles países europeus, eles já têm uma, toda a parte de infraestrutura, de mobilidade urbana, uhum. De tudo, de tecnologia, de comunicação, tudo isso eles já estão. O primeiro mundo já está tudo preparado. É, o que é que eles tiveram que fazer? Tempo. Umas coisas assim, fazer. As arenas foram melhoradas, né? E fizeram uma série de. Uma adaptação. Aquele estádio de Munique, aliás, de Berlim, que nós fomos, o Olympic Stadium, que foi um estádio construído por Hitler. Para a Olimpíada de 36, onde ele pretendia reafirmar para o mundo a superioridade da raça ariana. Né? E foi desmoralizado por Jesse Owens, um negro que ganhou 4 medalhas de ouro nas barbas de Hitler, americano. Né? E que vocês lembram que tem umas placas lá no estádio, a gente bateu até uma bolinha ali naquela área assim. Que representa lá o Jesse Owens. Uma das avenidas que ligam ao estádio também é Jesse Owens, porque ele desmoralizou o Hitler com aquelas 4 medalhas de ouro, um negro na cara do Hitler, desmoralizando a teoria da superioridade da raça ariana. Uhum. E isso é história, né? E aquele estádio construído para a Olimpíada de 36, ele foi remodelado para a Copa de 2006. Né? E ficou um estádio fantástico, mega, né? Estádio, cara. Mega sem perder a sua estrutura original. Básica, né? Aquela coisa daquelas colunas e tal. Você tinha aquele gramado do lado de fora, assim, que era uma do parte lado, de trás do gol que não tem. Atrás. Que era a área de treinamento da SS, né? Eles faziam aquelas manobras todas para treinar. Uhum. Enfim, era história pura, né? E como eles administravam, porque lá na Alemanha nós aprendemos. Existiam vários tipos de gestão de estádios, né? Nós fomos no de Berlim, nós fomos também de Munique, nós fomos no Stuttgart. Stuttgart. E cada um tinha uma realidade de gestão. O estádio de Berlim, por exemplo, ele também é público, né? E ele só tem futebol, ele não é multiuso. Então o governo lá, ou a prefeitura, não sei se é a prefeitura ou o estado, a província, uhum. subsidia o estádio também para poder ele existir, que é o estádio usado pelo Hertha Berlim, né? Isso. Já o estádio do Bayern de Munique, lá o Allianz Park, Allianz Arena, aliás, ele já é um estádio totalmente, ele se paga, né? Não, total. Ele é um estádio que se paga. Inclusive, o Marcelo Paz esteve aqui e disse que já mudou o estádio para aquela vez que a gente foi em 2011. Exatamente, ele foi já depois. Está sempre mudando. A loja. Ele pegou muitas ideias lá para a loja do Fortaleza, pegou muitas ideias do que ele viu. É porque já faz 10 anos que a gente foi, né? Fez 10 anos agora. É. E tem também aquele estádio lá de Stuttgart, que era interessante, aquele mecanismo que tem nas arquibancadas atrás do gol. Que o cara aperta um botão e as cadeiras são embutidas e ele vira um arquibancado, que é onde ficam as torcidas organizadas. Lá, né? Aquele torcedor que gosta de ficar em pé. Só que quando o jogo é da UEFA ou um jogo da FIFA, a exigência de ter cadeira. Então ele só aperta o botão e as cadeiras volta para o lugar. É interessante, né? Cara, a Alemanha é muito avançada, né? Demais, cara? Fantástico. Um dos países mais avançados do mundo. Até hoje, né? Eu tenho uma bolsa que eu comprei lá naquela loja, lá, uma bolsa do Stuttgart, time do Stuttgart. Que o estádio é Mercedes-Benz Stadium. Mercedes-Benz Arena. Arena, que é o patrocinador, é o patrocinador oficial do Stuttgart, né? Então, que era, né, na época, deve ser ainda. Deve ser, inclusive o name rights do estádio deles, né? Então foi uma viagem muito boa e também muito bem organizada, você está de parabéns aí na sua organização. Aquele pessoal que fez o receptivo lá da gente, que fazia foi a Câmara de Comércio Brasil-Alemanha. A Câmara de Comércio, né? Nos levou só a lugares top. Não, assim, foi uma agenda muito boa. Uma agenda boa, nós tivemos com o embaixador, né, de Berlim, do Brasil em Berlim. Tivemos com altas autoridades lá de Munique, de Stuttgart, tivemos no centro financeiro lá de Frankfurt. Bolsa de Frankfurt, conhecendo. Não, espetacular. Fora que a parte divertida também, que teve diversão também. Tomamos chope também. Muito chope, né? Com certeza. Uma turma boa aquele dia lá na Hofbach, como é o nome da cervejaria, rapaz? Hofbauhaus, né? Hofbauhaus. Aquele chope de 1 litro.
A canecona lá. Foi em Berlim? Foi? Não, em Munique. Foi em Munique. Foi em Munique, é, porque tem em Berlim, tem em vários cantos. Né? Muito boa, aquela viagem foi fantástica. A Alemanha é um país que eu quero visitar sempre, porque eu fiquei apaixonado pela Alemanha desde 2006. Mas é um tive país a oportunidade pra, em 2007, pra morar também, viu, cara? E essa de 2011. Não, sensacional, eu acho. A gente não é aquela fala deles, que até hoje não consegui, ainda bem que eles falam inglês também. Porque... É. Que não dá, não, aquele grunhido lá, não tem condição. É, eu tenho um projeto aqui do podcast aí que depois, mais na frente, eu te conto aí que vai ser. Vai ter alemão no meio. É? Vai fazer um bate-papo desse lá na Alemanha. Pô. É, quem sabe, quem sabe, quem sabe. Quem sabe. Muito cara, e depois teve a Copa de 2014, que aí tu também, uma das coisas que eu me lembro da Copa de 2014 é tu fazendo participação, cara, no Bem Amigos. Foi. Tu fez muita coisa assim de... A de 14 foi muito legal, porque a 14 primeiro, eu não fui à Copa, a Copa é que veio pra cá, né? Pois é, você acabou de falar uma coisa que eu ia falar, eu nunca fui pra uma Copa do Mundo, meu sonho é ir pra uma Copa do Mundo, apesar de ter vivido uma Copa do Mundo aqui. Rapaz, a Copa de 2014, tirando a tragédia do 7-1, mas foi legal, porque primeiro que ela foi completamente diferente das outras Copas que eu tinha ido, é diferente, porque aqui, na Copa de 2014, eu tava em casa. Então, eu ficava aqui em Fortaleza, a nossa base era aqui em Fortaleza, e eu só viajava quando a gente ia fazer os Jogos do Brasil. E Fortaleza também teve muita coisa, porque teve, teve os jogos, dois Jogos do Brasil aqui, e teve mais, acho que mais uns 5 jogos, acho que por Brasil, 7. México e Brasil e Colômbia, né? Isso, e teve a Holanda, que jogou a Holanda, Alemanha e Gana, a Espanha jogou aqui também. Sim. Quer dizer, foram Uruguai e Costa Rica, vitória da Costa Rica de 3-1. Ou seja, Fortaleza foi uma sede. E assim, cara, eu passei. Foi interessante aquela viagem da gente para a Alemanha, porque na volta, assim, pelo fato de eu já ter ido até então a 3 Copas do Mundo, e depois aquela viagem que nós fizemos, que a gente fez aquelas matérias todas, deu muita repercussão, eu passei a ser convidado para uma série de eventos que tinham como pano de fundo a Copa, porque a Copa, eu sempre dizia nesses eventos, eu sempre falava isso, né? Eu sabe, cara, o bacana da Copa do Mundo, quando você vai para uma Copa do Mundo em loco, é muito diferente de você assistir pela televisão. Porque quando você vê a Copa pela televisão, você está vendo futebol. Uhum. É, geralmente você vê o futebol, é o jogo. Você reúne ali todo mundo, liga a TV, para o jogo, uma cervejinha, aquela coisa, faz a festa. Só que a Copa do Mundo é tão intensa, e eu dizia isso nos eventos, nos seminários, é tão grande, é uma coisa tão assim, que o futebol é apenas um detalhe, é um evento tão grandioso, que o futebol é só um detalhe, porque envolve muita coisa. É o que tem por trás. Nossa, o que tem de ela movimenta, você teve a oportunidade de ver aqui durante a Copa do Mundo como Fortaleza se transformou. Era uma loucura aqui a Fortaleza, cara, gente do mundo inteiro para lá e para cá, saindo naquela beira-mar, aquela fanfest, uma loucura. O aeroporto lotado o tempo todo. A gente recebeu aqui no podcast o Daniel Fiuza, do Amazon. Deve ter faturado horrores naquela época, só Daniel, com camarotes do Castelão. O Daniel falou exatamente dessa logística, sabe, cara? Eles foram para ver Copa do Mundo fora. Dentro de um padrão, espetacular, você imagina, você viu como era. Tem que ver a dor de cabeça, a logística de um negócio desse é gigantesco. E tudo muito organizado, assim. E o padrão FIFA, né? O padrão das emissoras lá, que é oficial. É uma loucura, é uma coisa de louco. Você tem que. Todos os pontos nos is, os pingos tem que estar todos nos is, as vírgulas, os pontos finais, tem que estar tudo. Dentro rigoroso, isso. A Copa do Mundo, assim, até as pessoas falavam, ah, isso não vai dar certo com o Brasil. Uma cidade como Fortaleza, cheia de problema, o Castelão, ali o cara para chegar no Castelão passa dentro de um bocado de favela, para não sei o que e tal. Eu disse, cara, a Copa do Mundo é dia de jogo, é o match day. E no dia do jogo, meu amigo, você viu, tinha ônibus para todo, levando aqueles bolsões, o cara chegava, pegava, deixava o carro, pegava o ônibus, deixava na porta do Castelão, na volta descia, você pegava e chegava lá, o seu lugar estava garantido lá no estádio, você podia ir lá no banheiro, voltar, sua cadeira estava vaga lá, tudo organizado, tudo, claro, que não era igual a um padrão europeu, mas tinha uma organização muito próxima. Uhum. E
E assim, é de outro nível. Pô, o espírito da Copa é diferente do futebol que a gente assiste sempre. É. Assim, de quem frequenta estádio e tal. Ah, total. É nosso futebol é muito legal, né, cara? A atmosfera dos nossos total. Estádios aqui, com as nossas torcidas, é muito legal. Mas, aquela... É. Vou usar uma palavra aqui que é uma verdadeira putaria organizada, né? O que a gente tem aqui. Porque o cara, se imaginar que vai ter lugar marcado no Castelão para um jogo aqui do Fortaleza ou do Ceará... Vai nada. Não vai. Nunca. Eu vou te contar uma coisa. Eu tinha, lá nos anos 80, eu comprei uma vez uma cadeira cativa do Castelão. Nos anos 80, eu falei, eu quero meu lugar. Aí comprei, fui lá, tinha um mapa. Eu quero essa cadeira aqui, nesse lugar aqui. Escolhida. As cadeiras inferiores. Uhum. Eu cheguei no estádio uma vez, tinha um cara sentado na minha cadeira. Aí eu falei, cara, não leva mal não, mas a cadeira é minha. Quem disse? Aí os caras, carteira completa aqui, a carteira, a carteirinha, né? Me tira daqui. Rapaz, cadeira eu comprei, você vai querer ficar no meu lugar. Tá daqui. Aí tinha uns policiais, aí, não leva mal não. Esse rapaz não quer sair do meu lugar. Os policiais, não, senta aquela outra ali. É o Brasil, né, cara? É o Brasil, então. Mas nós evoluímos. A Copa nos deixou alguns legados que a gente não percebe. Eu me lembro que quando o Castelão, quando apresentaram o projeto do Castelão, todo mundo disse, ixi, mano, isso não vai dar certo. Cadê o alambrado? Nada, vai ter invasão de campo direto e tal. Não, isso aí... Não, na Copa tudo bem, pode ser porque tem uma organização. Depois... Se não botar uma alambrada ali, meu amigo, acabou-se. É. E nós tivemos realmente uma grande invasão, que foi do gol do Cassiano. Foi aquela invasão. E nunca mais tinha uma invasão de campo aqui no campo. Aquela foi justificada. Não, foi, era uma tradição de invadir campo quando era campeão, ainda mais naquela circunstância. Mas terminou numa batalha campal, porque a torcida do Ceará reagiu do outro lado e virou uma batalha campal. E ridículo. Mas perceba que depois disso não teve mais. Não teve mais. Hoje o torcedor lota o estádio e não invade o campo. Não, e ele sabe que o time vai ser penalizado. É legal, assim, porque hoje quem dá mais mau exemplo é o dirigente. É o dirigente, porque quando termina um campeonato, bate boca. Aí entra um bocado de gente credenciado lá que não tem nada a ver com a festa de jogo. Eu acho que devia ser dos jogadores lá, tá? Chega no troféu, quando você procura na página do jornal no dia seguinte, a foto dos campeões, tem mais papagaio de pirata do que campeão. É. Entra todo mundo para a foto, todo mundo sobe naquele palanque, fica uma esculhambação. Para sair, né? Com a cultura que nunca se consegue. Aí o torcedor, que era o que invadia antes, o torcedor fica lá comportado na... Não é santo, não. Não é comportamento de santo, não. Mas pelo menos algumas coisas... Não tem acontecido melhorou, mais, que eram mais contumazes. Melhorou. Seja pela questão das punições que aconteceu. O Fortaleza, por exemplo, pegou várias punições por causa daqueles jogos da Série C que o time não subia, e aí quebrava cadeira, voava cadeira para dentro do campo e tal. E aí lá vai um bocado de punição no ano seguinte, começando pagando jogo lá em Sobral, jogando não sei aonde, porque lá é punido. Evidentemente que você não consegue controlar tudo, mas hoje você tem muito menos confusão internamente no estádio, tem muita confusão fora, né? Nos acessos, nas ruas, aquelas brigas de torcida. Mas dentro do estádio hoje é difícil você ver confusão, briga mesmo. Isso era muito comum. Hoje nós vamos fazer. Isso é um legado da Copa. Hoje nós vamos fazer uma confusão, nós vamos fazer confusão na Libertadores. Rapaz, que é um. Aí, cara, é uma vantagem aí que o estado do Ceará, em geral, né, tá muito bem, né, cara? Eu acho que foi no podcast do Marcelo, o Marcelo falou, rapaz, Fortaleza... Ai, não. Foi quando eu fui levar o seu Gentileza lá em Fortaleza, que ele recebeu lá. Cara, Fortaleza é a única cidade do país que tem 5 times disputando futebol nas séries A, B, C e D. É verdade. Né, do Campeonato Brasileiro. É verdade. Ceará, né? Fortaleza... Não, São Paulo não tem, Rio de Janeiro não tem. Você tem Ceará e Fortaleza na Série A, você tem Ferroviário, Floresta e agora também o Atlético Cearense
na Série C. E ainda tem, na Série D, você vai ter o de interior também. Vai ter então, casa ter seis. E casa. Mas vai ter em casa. Casa, Crato. Eu me esqueci o outro, agora não me lembro. Mas é mais ou menos isso. Tem 8 times do Ceará nos campeonatos brasileiros. Realmente é uma marca. Hoje o futebol cearense realmente está sobrando, porque. Cara, quando eu fui repórter do dia a dia ali, todo dia no Ceará, no Fortaleza, no Ferroviário, era de dar dó. Era outra coisa. A estrutura era triste, né? Coitada. É de tudo, assim. Era um. A estrutura era o campo do Fortaleza, do Ceará e do. O Ferrinho era o melhor, porque estava ajeitando, começaram a fazer jogo lá, botaram o nome de Vila Olímpica até. Nada olímpico, não, mas era uma maneira de. Mas era organizadinho, os ferroviários era o único que jogava dentro do seu próprio estádio. Mas o campo do Ceará e do Fortaleza era muito ruim. Desorganizado. Eu queria fazer uma entrevista, era cheio de papagaio de pirata. Quando terminava o treino, invadia aqueles torcedores, tudo lá. Era uma comédia, era uma confusão danada. Então, mudou muito. Hoje você tem um nível. E assim, engraçado com uma coisa que eu dizia antes: rapaz, olha, o futebol cearense tem muitos. Você tira o nível do futebol cearense pela presença de um dirigente na Federação das Indústrias. Eles chegam lá, os empresários saem tudo correndo com medo. Porque só vão lá para pedir dinheiro, um pires estendido, que era assim. Porque era tudo muito semi-amador. Então as coisas se davam por beneméritos ou por fazer vaquinha, arrumar dinheiro para isso, para cá. Então assim... Aí hoje você tem os dois maiores clubes do estado dirigidos por duas pessoas que saem de dentro do sistema FIEC. O Marcelo Paes, ex-presidente da AGE, seu sucessor depois, né, de alguns anos. E o Rolf de Castro foi presidente do SIC. Foi. Quer dizer, você tem um nível hoje de gestão, de direção, que explica por que nós estamos nesse nível. Profissionalização. E com um detalhe, o Fortaleza e o Ceará, não diria pensadamente, porque não foi pensado, mas foi uma felicidade os destinos, as coisas acontecerem no tempo certo. Porque o Ceará e o Fortaleza evoluíram justo no momento em que é mais necessário a gestão profissional. É fundamental hoje. E eles estão, de certa forma... Além de terem se organizado, eles estão ocupando o espaço de alguns times grandes que não tiveram essa preocupação. E que por isso estão aí semi-quebrados, ou quebrados totalmente, como o Cruzeiro está totalmente quebrado, agora vai tentar se safar com essa venda da SAF lá para o Ronaldo, o próprio Botafogo, o Vasco, Cruzeiro, já falei o Cruzeiro, né? Vários outros times, aqui mesmo perto, o Sport está em frangalho, administrativo, obviamente, falando. Entendeu? Então, e o Ceará e o Fortaleza chegaram no momento certo nesse nível de gestão profissional para ocupar esse vácuo. E vão colher esses frutos mais ainda, provavelmente, daqui para frente. Porque eles saíram na frente. Hoje, por exemplo, você está vendo aí o Cruzeiro e o Botafogo, e outros virão também nesse rumo, vendendo, feito doido pelo preço que der a sua SAF. Por quê? Porque eles precisam para se salvar. O Fortaleza e o Ceará não precisam de SAF agora. Eles estão se estruturando e vai ser o inverso. Vai ter investidor querendo comprar. Quando for uma moda, quando pegar essa coisa do clube empresa aqui, vai atrair. Se a coisa evoluir, por exemplo, se criarem a liga, se a organização do futebol, não só de alguns clubes, mas se a organização do futebol evoluir, vai chegar a tal ponto que a Liga tem tudo, porque a Liga Brasileira tem tudo para ser um sucesso comercial, inclusive, fora do país. Pela tradição que o Brasil tem, a capacidade que tem de forjar jogadores, atletas e tal, tal, tal. Se você transforma isso num case comercial, se você tem toda uma filosofia de trabalho semelhante à das grandes ligas, extremamente profissionais, quando tem uma gestão profissional para cuidar da liga, não dirigida por dirigente de clube, que cada um puxa para o seu... Não, é uma gestão profissional contratada, CEO, contratada, uma equipe contratada, uma empresa contratada para gerir a liga.
Uhum. Exatamente para não ter interferência desses interesses políticos, né? E clubísticos também. É. É, se a gente chegar a isso aí, se a gente evoluir para isso, com organização, com tudo, nós vamos crescer muito. Nosso futebol vai poder ser vendido para o mundo todo. Hoje é um subproduto para o mundo. Que é onde você vai buscar o dinheiro novo. Uhum. E com isso você tem a possibilidade de você atrair investidores. Não só investidores externos, de fora, mas aqui, gente daqui mesmo. Grandes empresários que estão começando a enxergar o futebol com outros olhos. E se se organizar, passa a ser interessante. Sim, é se tiver credibilidade, pô, quem está fazendo a intermediação da venda dessas SAF é a XP. É. Onde é que a XP ia se meter com o futebol até um tempo? Aqui no Brasil. É. A XP está atrás de dinheiro grande. Eles não dão um tiro no escuro. Não, também. É isso que eu estou falando. É. Então você está tendo pessoas dentro da direção dos clubes, pessoas de alto nível, de gestão, entendeu? Então se isso crescer de forma endêmica mesmo, de isonômico, todo mundo crescer profissionalmente, claro que vai ter desnível entre outros, porque tem a capacidade de captação do Flamengo, por exemplo, é diferente do Ceará e do Fortaleza. É. O Flamengo é uma máquina de fazer dinheiro. Inclusive, o Flamengo fazendo tudo errado, ainda entra alguma coisa. Dinheiro, né? Inclusive, uma das coisas que o Marcelo falou aqui, que me chamou muita atenção, na época que ele veio, ele citou o G5 na época, certo? Que era a folha de pagamento dos que estavam em 5 primeiros lugares na época. Flamengo, e aí era o Flamengo, não, Palmeiras, não, Atlético. Ele começou o seguinte: o primeiro lugar, Flamengo. 24 milhões. Estou falando primeiro, não era em posição, mas em valor. 24 milhões. Aí, mais ou menos empatado, vinham Palmeiras e Atlético Mineiro, com cerca de 19 milhões. E o quarto Grêmio. Certo? Não. O quarto lugar era o Corinthians, eu acho, da folha que ele falou. Que era tipo 14 milhões. 14 milhões. O Grêmio era 15 milhões. 14 milhões. Pois é. 14, 15 milhões. Mas conseguiu assim, cair. É. Pois é. Mas isso aí eu tô falando, que ele tava falando na época, os times que estavam nos cinco primeiros lugares. Uhum. Fortaleza tava em quarto, o Corinthians estava atrás, entendeu? Na época. Uhum. E a ordem de grandeza da folha. E a do Fortaleza, 3 milhões e meio. Ah, o Fortaleza era o terceiro menor orçamento da Série A. Pois é. Então aí você tira aí para você ver como... Conseguiu fazer muito com pouco, né? É a questão da gestão profissional. Exatamente. A gente acabou de falar aqui. Até recomendo quem estiver assistindo, né? Depois vá lá num episódio do Marcelo Paes. Veja como é importante essa questão da gestão, né? Porque você tem vários tipos hoje de cenários aqui no Brasil. Você tem um Flamengo que fez um trabalho de saneamento das finanças, então foi um trabalho de médio prazo, inclusive muito conturbado, porque foi um período sem títulos praticamente, onde para um time do Flamengo não conquistar títulos é um problema sério, pelo tamanho da torcida, pela pressão que exerce, mas a diretoria anterior do Eduardo Bandeira de Melo teve essa capacidade de fazer esse trabalho de saneamento, de organização da dívida. A dívida do Flamengo era astronômica. O Flamengo nunca quebrou, porque o Flamengo não conseguiria quebrar nunca. É como eu disse, o Flamengo errando tudo, ainda entra uma fortuna dentro. É. Pela capacidade, pela exposição, o tamanho da marca. É muito forte a marca do Flamengo, como a do Corinthians também, em um pouco menor escala. Mas o Flamengo hoje é um clube bem gerido e com capacidade de gerar recursos. Aí ele tá, o planejamento do Flamengo para 2022 é arrecadar mais de 1 bilhão de receitas. Valeu. Por aí você tira. A gente tá falando, é o nível. É fabuloso, né? Estou falando de outro nível. Aí você tem o Atlético Mineiro, que é um clube extremamente endividado, tem mais de 1 bilhão de dívidas, mas tem um grupo de patrocinadores que estão investindo forte, que são os 3Ws, né? Lá, da WR, né? Construtora. É. Eles estão investindo, e é maciço, porque inclusive um estádio, né, que é a arena que vai ser inaugurada no ano que vem, em 2023. E a despeito da dívida astronômica, injetaram o recurso para fazer um super time, uma seleção. Uhum. Então não é um exemplo de gestão. Quer dizer, até é da gestão presente.
mas não resolve a passada. Então, uhum, ainda não se pode considerar espelho. Aí você tem o Palmeiras, que tem um grande patrocinador, mas que botou a casa em ordem também, e tem um trabalho hoje de base. Também teve uma época muito ruim também, nos anos 2000, 2000 e tanto. Também, foi parar na segunda divisão. Foi na segunda divisão. Corinthians foi para a segunda divisão também. O Palmeiras Atlético também foi para a segunda divisão. Mas o Palmeiras, é porque o Palmeiras teve aquela fase da Parmalat, que era o grande patrocinador deles. Década de 90. Da década de 90 até o início de 2000 ali. E foi quando a Parmalat saiu de uma hora para outra. E o Palmeiras não estava preparado para perder a cogestão, né? Na verdade, era uma cogestão, a Parmalat com o Palmeiras. E o Palmeiras não se preparou durante esse período de cogestão, ele não se preparou para o dia que terminasse a cogestão. É. Então, na hora que a Parmalat saiu, morreu. É o perigo do Atlético. Uhum. Se de um motivo ou outro esses W lá resolverem sair, você não vai ter um problema sério. É, tem um vácuo, né? E você tem o Grêmio, que tem um modelo de gestão bem feito, gestão administrativa e financeira. É um time que não deve, praticamente não deve, tem salários em dia e tudo, mas conseguiu cair por uma deficiência de gestão esportiva. Uhum. Uma série de erros e também alguns infortúnios, digamos assim, tiveram... Mas faltou competência para gerir o departamento de futebol, desde a saída do Renato e nas consequências ali. E o time foi afundando, quando quis levantar, era tarde. Já tinha lá. Então são vários modelos. E você tem um modelo aí do Ceará e do Fortaleza, que são modelos mais realistas, né? Uhum. São clubes que não podem se dar o luxo de errar na gestão, porque o preço é muito alto. Você vê que o Fortaleza no ano passado, depois daquela saída do ano atrasado, né? A saída do Rogério, ele teve um problema sério ali, o time teve uma queda de produção, não se entendeu ali com os técnicos, com o Chamusca, com o Enderson, e se livrou a duras penas do rebaixamento. E que seria desastroso. Foi. O próprio Marcelo disse, a gente caía aqui, era um problema sério, não é porque ia ficar devendo, mas é porque você ia ter que descer um bocado de nível de investimento. É. Você tem uma equipe lá montada, o Fortaleza não atua só na contratação de jogadores, mas tipo agora. Tem uma série de ações que são feitas paralelamente, parte de marketing, parte de estrutura, parte de categoria de base, uma série de investimentos que são feitos ao mesmo tempo, que teriam que ser revistos numa queda eventual. Porque tanto o Ceará como o Fortaleza, embora eles estão bem, mas eles não podem cair de patamar, porque não, você tem uma... Hoje, até um clube grande, quando cai para a segunda divisão, é um problema grande. Até um dia desse, eles tinham aquela proteção, e quando caía para a segunda divisão, eles levavam no primeiro ano a mesma cota de TV. Eles recebiam na primeira. É. Então o cara ia lá disputar a segunda divisão com 80 milhões da TV, enquanto todos os outros concorrentes ganhavam 5 milhões. É. Aí, meu amigo, é difícil, né? Concorrer nessa Copa. E isso acabou. E curiosamente, assim que acaba, foi na queda do Cruzeiro. E o Cruzeiro aí vai para o terceiro ano agora na série B. Inclusive brigou para não cair 2 anos seguidos. O Vasco vai para o segundo ano. Coisas que não aconteciam. Antes que caía, no mesmo ano voltava. Ano seguinte, povo, era até... E era campeão. Não, a maior parte era campeão. É. A maior parte, eu me lembro que uma vez eu estava num debate, um programa do Sport TV, participando, e os caras estavam falando que dos méritos, acho que não sei, um desses grandes aí que caíram, o Vasco, sei lá, o Botafogo, algum deles que caiu e voltou. Disse, os méritos do trabalho bem feito, aí eu disse, vamos desculpar, mas isso não é mérito, isso é obrigação. Mérito é do Ceará, do Avaí, do Fortaleza, de qualquer time desse nível que consegue subir. Pô, o time que joga com 80 milhões de cota de televisão contra os adversários, tudo com 5. Sem falar que esse time grande ainda tem mais capacidade de patrocínio, de tudo mais, que a marca é forte. Então, isso, meu amigo, é a obrigação dele ganhar, aliás, é a obrigação de ser campeão. Só subir já não é tanto mérito. É obrigação. E da maior parte das vezes, quem caiu nessas condições subiu
com o pé nas costas, campeão com várias rodadas de antecedência. Folha alta, né? Manteve folha alta, 80 né? milhões contra os outros, pô. Não é só você ter o dinheiro, é os outros não terem. É os outros não terem, exatamente. Aí é difícil, se os outros tiverem, também complica, né? Você tem toda uma. Tudo é a favor, tudo só pra. Agora, quando tiraram isso, tá aí a dificuldade. Cai Vasco bota, e Cruzeiro. E o Botafogo é porque deu uma melhorada no segundo turno ano passado. Graças a Deus, porque ele conseguiu até uma situação melhor para a venda da SAF, porque ele vai ter receita esse ano. O Cruzeiro, mesmo com a SAF, o Ronaldo está com um pouco de dívida ali, como eu disse. Cada gaveta que ele abre, encontra um pacote de dívida. Um boleto para pagar. Cara, tem uma... Lembrando aqui, pessoal, de dar o like no vídeo, né? Se inscrever no canal para poder ajudar aqui o canal. Se inscrever, ativar o sininho para receber as notificações quando a gente tiver alguma transmissão, você já recebe a notificação. E agora tem uma pergunta aqui também do Ricardo Petral, o grande Ricardo, esteve aqui. Ricardo, eu vi no dia e tinha uma coincidência que eu até mandei uma mensagem para ele, né? Que a mãe dele é de Barbalha, igual o papai. E ele botou aqui, cara. Eu só soube porque eu vi naquele dia aqui. Foi? Olha aí. Ele botou aqui, percebe o que você achou do traço que o Fortaleza deu no Ceará com a contratação do Silvio Romero, futuro artilheiro do Leão do PC. Vixe, mas não foi uma pergunta de torcedor, né? Não. Ele é uma pessoa bem isenta aí, viu? Rapaz, eu achei que, em primeiro lugar, foi na verdade, essa coisa de rasteira é muito relativa, né? Rasteira é o torcedor, para se divertir e tudo. É. Na verdade, eu achei muita competência da diretoria do Fortaleza de saber, até falei para o Marcelo, depois, eu disse, parabéns, porque eu sou do tempo que uma reunião do Fortaleza estava acontecendo e o que estava sendo discutido já estava saindo nas rádios, na mesma hora que estava sendo discutido. Tinha alguém que vazava e não tinha grupo de WhatsApp nessa época. E o cara, alguém conseguia entregar o jogo antes do tempo. E vocês conseguiram passar duas semanas negociando com um cara que estava no noticiário local e em nenhum momento se falou... do Fortaleza. Se especulou a vida dele com o Fortaleza. Então, isso é capacidade de trabalho, né? De saber trabalhar calado, de saber com profissionalismo, isso é importante. Eu não acho que foi uma rasteira, não, né? Falando sinceramente. Eu acho que o Ceará realmente chegou no ponto limite dele, de proposta. Acho que o próprio jogador não tinha tanto interesse por conta do desejo dele de jogar um Libertadores. Também leva em consideração. E o que eu vi que o jogador gostou também, cara, foi, teve alguma diferença aí da proposta em relação à família, né? Teve todo o suporte, que ele tem um filho que é cadeirante, né? E tem necessidades, e o Fortaleza também colocou. Mas eu acho que, fundamentalmente, o Fortaleza ganhou essa parada, digamos assim, na questão de saber articular uma proposta que fosse viável. Acho que, pelo menos, eu vou falar aqui com o que chega ao nosso conhecimento. O que o Robson falou em relação ao encerramento da proposta lá, da negociação com o Ceará, do Ceará com o Silvio Romero. O Robson disse que chegou no limite dele, que era 2 milhões e tanto para comprar o jogador por um contrato de 2 anos e 400 mil de salário. Pelo menos foi isso que foi colocado. E que quando chegou nesse patamar, mais do que isso, ele não podia ir. E a proposta era 2 anos de salário, o jogador vinha em definitivo e tudo isso. O Fortaleza já conseguiu contratar numa outra situação. O Fortaleza trouxe o jogador por empréstimo, pelo período de 1 ano, até o final do ano, com a cláusula de obrigação de contratação. De opção, de, não é obrigação, opção, opção de compra. Opção de compra. E com uma série de gatilhos ali, de metas e tudo, o número de jogos alcançados e tal. Então, assim, eu acho que aí, para o torcedor vai ser sempre uma rasteira, porque o futebol vai usar é assim mesmo e faz parte do jogo. Mas se você olhar pela questão do negócio, eu achei que houve mais competência da diretoria do Fortaleza, capacidade para encontrar soluções para poder convencer o jogador a vir jogar no Fortaleza. E não para desviar do Ceará, porque realmente é um jogador que vai agregar. O Fortaleza precisa de um centroavante, já precisa qualificar o ataque, vai disputar uma competição, a principal competição do continente,
E o jogador é, inclusive, acostumado a jogar esse tipo de competição. Então, era uma necessidade, não foi lá para... Eu vou tirar do Ceará só para gozar com eles. Não, acho que foi uma... Dois times tinham interesse no jogador e um time conseguiu fazer uma melhor proposta. A questão da rasteira faz parte do... Mas é coincidência também de ser daqui, mas os jogadores também conversam com vários times ao mesmo tempo. E outra coisa, hoje a posição mais difícil de se encontrar é um artilheiro, um camisa 9. O mais difícil é encontrar. Cadê? O Palmeiras está procurando dele aí faz um tempão. E olha a capacidade de investimento do Palmeiras. Um pouquinho maior. Então, vários times. O Corinthians está atrás dele aí, agora conseguiu o Diego Costa, né? Está conseguindo, não sei se fechou ainda. Mas, enfim, como eu estou te dizendo, existiram duas negociações paralelas e uma foi mais eficiente. Mas eu acho que tem que deixar essa coisa da rasteira para a causação de torcedor, porque faz parte do jogo. Se fosse o contrário, a torcida do Ceará estava. A rasteira era de antigamente, que era claramente para tirar o jogador do adversário. Tinha aquele futebol de antigamente, tinha esse folclore também. Né? Às vezes você nem precisava do jogador só para tirar e fazer uma confusão com a torcida. Aí você tirava e tal. A gente está aqui já chegando no final aqui, mas eu tenho algumas perguntas aqui para te fazer. Uma, primeiro, qual foi o momento mais... mais difícil momento da tua carreira profissional e da tua vida pessoal, né? Foi assim, digamos, o momento mais difícil e qual foi assim o momento mais eufórico, né? Também o momento mais legal que tu pensa aí nessa Legal, assim, é difícil você escolher, porque teve tanta coisa boa, assim, que esses eventos que a gente narrou aqui, essas histórias que a gente viveu em Copas do Mundo, teve outras... Tipo uma Copa do Mundo de futsal lá em Taiwan, China, né? Lá em Taiwan, fui para uma Copa de futsal, fiz uma matéria bacana sobre a capoeira na Europa também, que foi uma viagem por 4 países durante uma semana, Alemanha, Bélgica, Holanda e Hungria, que foi fantástica. A cobertura do Frank e Roberto Lopes, eles brilharam exatamente na época que eu era repórter. Eu nunca fiz tanta matéria para a Rede Globo como na época deles lá. Eu dizia, vocês joguem que a divulgação eu faço. E era tão engraçado que era uma fase que o futebol cearense não tinha tanta relevância nacional. Então, se eu quisesse botar matéria na rede do futebol, eles só queriam quando era alguma coisa pitoresca, porque não tinha relevância. Realmente o futebol cearense não tinha. Fortaleza foi rebaixado, Fortaleza Ceará foi rebaixado em 92, né? Que 93. Mas é mesmo assim, né? Não é uma participação, era muito eventualmente que tinha alguma coisa assim que chamasse a atenção. Muito eventual. Nos anos 90, teve o vice-campeonato do Ceará na Copa do Brasil, que foi relevante. 94. Foi, em 94, mas assim, teve azar também, porque não era um ano que a Globo não transmitiu a Copa do Brasil, acho que era da Manchete, se não me engano. Então, a Globo não dava tanta importância. Então, para mim, que era repórter, não tinha... Bem que eu queria eu fazer matérias assim. Então, teve muitos momentos assim, de muita alegria. Profissionalmente falando, eu vivi minha vida profissional quase toda no sistema Vesmares, foram anos fantásticos, não tenho nada para reclamar, porque foi lá que eu consegui mostrar meu valor, consegui ter uma projeção nacional, você conseguir fazer parte do noticiário da Globo, você, que é a principal TV do país, você conseguir depois ter relevância dentro do Sport TV, como comentaristas de jogos e também como convidado para participar dos programas. Quantas vezes eles convocavam para ir fazer parte do Troca de Passes lá no Rio de Janeiro, num domingo à noite, me mandavam passagem, botavam num hotel 5 estrelas na beira da praia, lá da Barra da Tijuca, para ir fazer um programa de 3 horas como convidado. Quer dizer, isso são coisas que você não vai esquecer jamais. E fora as entradas aqui da programação... bacana, na Copa do Mundo, de estar lá, o Sport TV me chamar para fazer parte da mesa redonda lá, nos estúdios lá na Alemanha. Bem amigos lá no Marinas. Bem amigos lá no Marina, enfim, foram muitas situações. Então,
Eu sou muito satisfeito com tudo que eu vivi profissionalmente e evidentemente que isso tem muito a ver com a empresa que eu trabalhava. Então, sim, claro. Eu só tenho que agradecer. Tanto que eu saí, quando eu saí de lá em 2019, saí pela porta da frente e sempre consciente de que ciclos se encerram. Quando você chegou ali, foi sacaneado? Não, a empresa é empresa. Eu jamais gostaria de ficar numa empresa com caridade. É. Então, quando entendeu que houve uma mudança, que estava uma reestruturação, e ainda mais que eu fui um de tantos, né? Que reforo. Essa semana mesmo demitiu 4 jornalistas, né? Faz parte da reestruturação. Repórter, eu sempre ouvi do meu pai. Meu pai foi o funcionário mais longevo do sistema Vesmar. Meu pai trabalhou no sistema Vesmar desde que nem era sistema Vesmar, era só a Rádio Vesmares, em 1957. E foi até morrer em 2015, ou seja, 58 anos de trabalho lá. Mas ele sempre, e talvez por isso que ele foi até tão longe, as circunstâncias eram diferentes, mas ele sempre colocou o seguinte: Paulo César, entenda uma coisa, empresa privada, só quem tem estabilidade é o patrão. Todo dia eu saio de casa com a certeza que pode ser o último na empresa. Nós não somos, nós estamos. Então, para mim, eu sempre cresci ouvindo isso, sempre tive essa lição. Então, quando eu saí, para mim, foi a coisa mais natural do mundo. Mas fica cego, a gente fica chateado porque você, de repente, é como você, uma separação. Às vezes o casal já não dá mais certo, mas o ato da separação é um rompimento. E a pessoa sofre de alguma forma, é uma perda ali, é uma rotina. Então, você tem da mesma forma. Você deixa amigos, você deixa uma rotina que você tinha, mas eu entendi como uma coisa absolutamente normal. Então, não tenho nenhuma queixa desse ponto de vista da empresa que eu trabalhei. Pelo contrário. Por isso que eu não tenho... eu poderia eleger assim, foi o momento mais difícil da minha carreira. Não. Um ciclo que se encerrou e abriu a oportunidade para fazer outras coisas. Como eu estou fazendo, eu sou muito feliz no que eu faço, nas coisas que eu vivo. Entendeu? Então, não tenho esse tipo. E do pessoal aí... Eu tive dois maravilhosos momentos. Né? Um quando nasceu minha filha, em 91 também. 91, aliás, 92, ela foi gerada em 91. No dia 22 de fevereiro de 92, foi um grande momento da minha vida. Você é pai, você sabe. Quando você tem um filho, a sua vida passa a ter outro sentido. Quando a Lucila nasceu, realmente mudou o patamar da minha vida. E agora, mais recentemente, meu neto, né? Nicolas, minha mais recente paixão, olha aí, ó. O bonitão do vovô. O vô PC tá on. Tem até hashtag. O vô PC tá on. Esse menino é fantástico. Minha vida agora é esse menino aí. Tá lembrando do pois é, esse menino, rapaz, é impressionante como. Eu brinco dizendo assim, se eu soubesse que era tão bom ser avô, tinha sido era antes. Embora eu não dependesse de mim, né? Mas é muito legal, cara. Assim, eu estou vivendo assim, um momento muito especial da minha vida com a chegada do Nico, aí, do Nicolas. E que realmente, hoje, antes de vir para cá, eu estava com ele lá em casa. Ah, é? Sabe? Ele foi lá visitar o vovô e a vovó. Ah, então legal. Tem vários momentos especiais. Quer dizer que você virou lobo mau. Virou mau. Olha a ilação. Olha a ilação. Rapaz, mas estamos nessa. Rapaz, é legal. Mas né, é legal você chegar nesse momento da vida, você ter construído uma família legal. Eu já fazia parte de uma família muito bacana, que eu me orgulho muito de ter nascido onde eu nasci, né? de ter tido como meus pais, o Edilmar, não o jornalista, o Edilmar, pessoa... E a Lucila, que são fantásticos, cada um com o seu jeito, com a sua maneira de ser, com o seu temperamento, eram completamente diferentes do outro, a mamãe está aí, mãe mais explosiva, o papai é sereno e tal. E eu sou uma síntese dos dois, eu sou a calma em pessoa para algumas situações, e às vezes me irrito em algumas outras. Mas é engraçado. E com os irmãos também, a gente tem uma família muito bacana, muito unida. Perfeita como todas são, né? Mas extremamente bacana ser quem eu sou
estar onde estou com os meus. Que bom, cara. Massa. E o teu pai... E a mulher, se fala da Simone. Ei, a Simone me deu o maior presente da minha vida, que foi minha tua, filha. Tua filha, exatamente. E a Lucila me deu outro grande presente, que a Lucila é minha filha, que tem o nome da minha avó e da minha mãe. A Lucila me deu outro presente, porque ela já era um presente. Ela um presente do presente. Aí, mas eu ia te falar, cara, era que, pô, seria top se teu pai tivesse presente para fazer um podcast, né, cara? Ali Nossa. Tem história, né, bicho? E era um contador de história. É, exatamente. Ali era 24 horas de podcast. Papai tinha muita história. Era uma série, viu? O papai tinha muita história. Às vezes, o papai era tão ético que eu dizia assim, papai, o senhor devia escrever um livro, o senhor faz tantos bastidores. Disse, meu filho, tem coisa que a gente tem que correr com isso. Tem história que a gente tem que levar com a gente aqui. Porque nem tudo que você presenciou é digno de ser contado. E é muito ético esse... É. Com certeza deve ter presenciado. Me orgulho muito da figura que ele foi, do que ele representa, do que ele deixou aí como legado. Toda vida que no aniversário dele ou no Dia dos Pais, que eu posto alguma coisa, tem cenas de comentário, todo mundo relembrando, o Sérgio Maia e tal. A morte dele foi um acontecimento na cidade, né? Foi muito homenageado depois e geralmente eu era o representante da família, pai falar, alguma coisa assim. Eu sempre dizia uma coisa que o papai sempre dizia assim, que a homenagem boa é aquelas que a gente recebe em vida. Uhum. E ele tinha razão, mas a gente não pode negar que você ser lembrado depois da morte, ser homenageado, é uma maneira de você manter a pessoa viva. Então eu sou muito grato a todas as homenagens que fazem ao meu pai, porque cada uma delas traz ele um pouco... para perto da gente, né? Mantém a memória dele bem viva. Acesa, né? Então, e ele não pode reclamar, porque ele também foi muito homenageado em vida. Então ele tem as duas coisas, né? Ele foi homenageado durante e no depois. E depois. Que massa, que massa. Meu amigo, muito obrigado aí por você ter vindo compartilhar aí. E muita história, né, PC, para contar, né? Pô, rapaz, muita história. Quanto tempo a gente está aqui, quando eu rapidinho faço? Três horas. Três horas? Três horas. Nossa senhora. Aí tem ali um relógio. Se eu tivesse visto aquele relógio, eu tinha me assustado. Rapaz, três horas já de podcast, o Ricardo aqui falando, a velha adolescência no Icaraí, ó. Rapaz, era bom demais, tínhamos uma casa lá do Icaraí, logo depois da quadra Clean. Bacana, viu, Ricardo, esse rapaz... É perigoso! Ele sabe que essa época foi uma época boa, né? Uma época de juventude plena. É. Solteiros. Solteiro, aí imagina, o Icaraí do tempo que era o Icaraí. Que prestava, né? Tinha um Icaraí Clube de Veraneio. Mano, era bom demais. Pense, nem os carnavais antigamente, carnaval de Aracati, carnaval, tinha... Rapaz, eu sou uma pessoa que quando eu casei, eu fiz até assim, ufa, tava na hora de dar uma parada, porque eu aprontei muito antes de casar, e depois de casar, também foi me divertir demais, porque eu nunca deixei de viver, nem eu nem minha mulher, a gente ia atrás de trio elétrico, a gente ia atrás de trio elétrico, a gente tinha turma, a gente cantava na noite, a gente fazia o diabo, a minha filha nasceu, viveu assim, a infância dela dormindo em cadeira de bar, assim, como eu tinha vivido na época do papai, não é tempo ruim não, a época do papai era até melhor, porque tinha uma Belina, e não tinha questão de segurança, então quando a gente estava com sono, abria aquela tampa da Belinda, botava os bancos assim, e aquela meninada ficava dormindo com o carro todo aberto, na porta do restaurante, eles lá tomando uma. Não tinha crise. Não tinha problema. Não. Né? Aí a Lucilinha, ela não nos acompanhava, assim, a gente ia para os barzinhos, às vezes, ela ficava aqui, aí dormia. Ficava brincando, depois dormia, botava as cadeiras aqui, dormia, daqui a pouco ela acordava. Brincava de novo. E assim foi uma forma que o papai teve, e a mamãe, e que eu repliquei, né? De a gente estar sempre junto. Legal. Não é porque a gente vai viver que a gente não pode estar junto. Então vai com a gente. Massa. É muito legal. Amigo, obrigado. Obrigado demais por ter participado, por ter compartilhado aqui as suas histórias aqui, que as suas histórias sirvam aí para inspirar, compartilhar aí com outras pessoas e que a gente possa inspirar outras pessoas. Oh, que legal, eu que fico agradecido, dei valor, né? Dei bom valor, como eu diria aqui no Ceará, esse bate-papo, muito legal mesmo, agradecer a galera que permaneceu aí com a gente, né, assistindo aí o podcast, mandando perguntas, mandando alô,
Esse que não é bom, não, né? Não. Olha aí, olha como ficou melhorando, né? Mas mandar um abraço para todo mundo aí. É, nós estamos no começo de ano ainda. Ainda dá para desejar ano bom para todo mundo. Que a gente consiga passar por mais esse momento aí, esse momento aí de surto, né? De gripe, de Covid. E que siga pelo menos sem maiores complicações. Mas que as pessoas se cuidem também um pouco mais para poder evitar esse efeito colateral de colapsar o sistema de saúde. E aí termina prejudicando outras pessoas que precisam de outros tipos de atendimento e às vezes não pode porque o hospital está lotado. Então um pouquinho de consciência para que todo mundo possa colaborar. Já passa, né? Graças a Deus. Vai passar. Já foi pior. É. Já foi pior. Então eu sou otimista, né? Sempre. Eu tô lá no Otimista, a gente fundou uma TV chamada Otimista. É. A gente tem que ser otimista, senão a gente não está no lugar certo. Né? Pois é. Parabéns aí pelo podcast, pela iniciativa, que o Dei Valor realmente já é uma realidade de Fortaleza, né? Aqui no Ceará e agora no mundo todo, porque está na internet. Agradecer o Efraim também, que deu esse suporte aí, inclusive buscar minhas fotos aí. Depois mandar o link. Nada, viu? Rapidinho. Mandar um link aqui para tu mandar pro pessoal da Globo aí, teus amigos da Globo aí. Eu botei aí um bocado de rede social, capaz de algum deles. Tiver ouvindo aí, manda um alô para todo mundo aí, galera esperta. Show. Bacana, parabéns. Pessoal, obrigado aí pela oportunidade. Obrigado, cara. E até o próximo capítulo aí, próximo episódio, semana que vem a gente volta aí. E a gente vai se adaptando aí também a essa questão da pandemia, do vírus, do Covid, da gripe. E a gente teve alguns cancelamentos, né, de convidados. Então a gente também está se adaptando, talvez aí, quando passar aí, fazer um convidado aí por semana, até passar essa onda pior agora, entendeu? Mas para a gente voltar aí o mais rápido possível dentro da normalidade, tá bom? Grande abraço a todos e até semana que vem.